com os maiores e melhores patrocinadores do rádio jornalismo regional. Sim, Comerciários Graciano Veículos, Funerária Márcia Alemão, H Saúde. Amarelinha Supermercados, Encontre Sua Viagem, Agência de Viagens. Sartori Materiais, Associação dos Aposentados. Drogaria Farmagente, Mercadinho da Família. LS Marmoraria, Madeireira Forte Pinos. Auto Inject, Laboratório São Francisco, Café Matão. E Savenhago Supermercados. Em 20 segundos, o Jornal da Saudades FM. Jornal da Saudades FM. Oferecimento Savenhago. Faça as contas. No Savenhago é muito mais barato. Aproveite. É hora de informação. As principais notícias de Matão, da região, do Brasil e do mundo. Está entrando no ar pela Saudades FM e TVM Canal 14.1. Jornal da Saudades FM. Olá, bom dia, bom dia, bom dia para quem é de bom dia, trabalhador urbano, trabalhador rural. Dona de casa, bom dia, tudo bem? Bom dia, aposentados, pensionistas, profissionais liberais. Bom dia, ouvintes, internautas, telespectadores. Bom dia a você que nos permite acompanhá-lo nesta manhã, no trânsito aí onde você está, na sua cidade, no trânsito das principais rodovias regionais, das vicinais, nos dando aí uma carona enquanto você vai para o trabalho, para os seus afazeres. Bom dia àqueles que já estão na sua oficina de trabalho, sejam escritórios, sejam oficinas mesmo, enfim, onde você estiver e executa aí o seu trabalho diário. Bom dia. Bom dia a você que é dona de casa. Bom dia quem está preparando o seu café matão para a família também. Onde você estiver nesse momento, receba o nosso bom dia, o nosso agradecimento, porque afinal você escolheu a nossa companhia nesta manhã. Por essa escolha, muito obrigado e bom dia, minha gente. Boa terça para todo mundo, dia 5 de março de 2024. Levanta para ele, faça o seu melhor. 7h02. E aqui estão as manchetes dos principais assuntos que passam a compor mais uma edição do Jornal da Saudades FM a partir de agora. Subsídios serão 12,5% da conta de energia que a população pagar em 2024. O consumidor vai pagar 32 bi para arcar com políticas públicas do setor, a conta mais que dobrou na última década. O bloqueio no orçamento do governo no primeiro bimestre deve ser menor que o esperado, diz Tebet. A ministra afirma que o governo pode não precisar neste momento do parecer do Tribunal de Contas e pode autorizar o governo a limitar o bloqueio e manter a meta de déficit zero. Oferta de energia cresce mais que o consumo e o Brasil joga fora o excesso. Para atender picos de consumo, o país ainda precisa ligar termoelétricas que são mais caras e poluentes. E a mistura de biodiesel dos postos sobe nesta sexta para um patamar já praticado no Brasil, na verdade. A proporção do biodiesel nos combustíveis, já com 14%, que já está rodando aí muitos carros, né? É parte da política do governo de aumentar gradualmente a mistura, que pode chegar a 15% do biodiesel. Do que é feito o biodiesel, você sabe? Principalmente da soja e de parte do boi. É. O biodiesel brasileiro é feito, inclusive, com partes do boi, o chamado sebo. Nos abatedouros, nos grandes frigoríficos, sempre é recolhido o sebo do boi, que vai para a fabricação também do biodiesel, assim como a soja. 7h04 aqui no estúdio comigo, sua manchete de hoje é da Alberto Borges. Bom dia. Bom dia, Daércio, e bom dia a você que acompanha o Jornal da Saudades FM. Programa do Imposto de Renda para declaração em 2024 poderá ser baixado no próximo dia 15 de março. Mega Sena pode pagar hoje 205 milhões para quem acertar as 6 dezenas do concurso 2.696. É o maior prêmio de 2024. Solicitação de isenção da tarifa do transporte intermunicipal destinada a estudantes universitários termina no próximo dia 22 de março.
Muito obrigado. A super terça hoje deve consolidar Biden e Trump na corrida presidencial americana. A super terça é o principal esquenta das eleições americanas. Ontem Trump venceu o republicano da Dakota do Norte. Eleitores de 15 estados e um território vão às urnas. O peixe da Amazônia foi encontrado num lago da Irlanda. E intriga cientistas como é que o bicho foi para lá. A Mega Sena pode pagar 205 milhões. Essa grana caindo na sua conta já descontado o imposto de renda, hein? 205 milhões caindo assim, ó, na tua conta. É o quinto maior prêmio da história. A próxima extração. 7:06. Aqui vamos à redação com a sua manchete, Felipe Manhani. Bom dia. Bom dia, Daércio. Bom dia para você que acompanha o Jornal da Saudades FM. Em instantes, as informações sobre o tempo e a temperatura para esta terça-feira. E daqui a pouquinho você também vai conferir as informações sobre o Desenrola Brasil. Este programa vai até o final do mês. Este programa do Serasa vai até o fim do mês para quem quer renegociar as dívidas. São mais de 700 instituições que fazem parte desse programa, Daércio. Ok. Já teve gente que desenrolou no começo do programa, já enrolou outra vez. Vai aproveitar o finalzinho do desenrola para desenrolar de novo, né? 7:06. Entregador é baleado por cliente que se negou a buscar pedido na portaria. A vítima chegou a filmar o homem instantes antes de ser atingido por disparo. Beira-Mar esteve preso sozinho em Catanduvas por um mês. O traficante e outros 22 presos foram transferidos de Mossoró. Freire Gomes diz à PF que Bolsonaro lhe apresentou duas minutas de um golpe. O depoimento do ex-chefe do Exército implica diretamente o ex-presidente. Uma frente fria e chuvas chegam ao Sudeste a partir de hoje, sobretudo amanhã. Muda o tempo, inclusive com possíveis tempestades já hoje na região metropolitana de São Paulo. Mudança do tempo que está prometida também para o interior, especialmente a partir de amanhã. Às 7:07, vamos lembrando que as transações por Pix de um centavo a 2 bi em 2023. Olha os extremos de Pix que foram realizados no ano passado. Teve gente que transferiu 0,01, ou seja, um centavo. Deve ter pago aí para algum inimigo. Agora, alguém estava pagando algum amigo ou gente muito querida, porque, olha, a maior transação do Pix chegou a 2 bilhões. É de mamando a caducando, né? De pobre a rico. Todo mundo está usando o Pix. De graça. De graça até o ônibus das 11. A gente pega às 5 da tarde e não reclama. Espera na rodoviária. São 7:08. No link ao vivo pelas ruas está o repórter Beto Garcia, sua manchete de hoje. Bom dia, Beto. Olá, Daércio. Bom dia a você. Bom dia a todos que nos acompanham. Nós acompanhamos agora há pouco o atendimento a uma vítima de acidente. Uma mulher ficou ferida em um acidente que aconteceu agora há pouco, no local aqui em que nós estamos, na 15 de novembro, com o Tony Correia. Daqui a pouquinho eu conto o que aconteceu e mostro as imagens do atendimento à vítima. Bom dia. Bom dia, muito obrigado. Um estudo usa sensores para detectar expressões em motoristas mais velhos. Subsídios serão 12,5% da conta de energia que a população vai pagar. Agora são 7:09. Vamos até as estradas com você, Ronaldo Camargo, daqui a pouco trazendo as informações. Nas estradas, Carlos Alberto Baldassari, o repórter regional. Bom dia. Bom dia! Jovem de 18 anos segue desaparecido há mais de 30 dias na cidade de São Carlos. Daqui a pouco, as informações da Polícia Araraquara e região para você que acompanha o Jornal da Saudades FM. Para muitos, estamos criando uma geração que será adulto frouxo, ou seja, pouco preparado para as dificuldades. Os pais estariam exagerando no zelo, no cuidado e criando adultos, futuros adultos frágeis, que terão enormes dificuldades em enfrentar as mesmas dificuldades que todo mundo tem.
Será verdade isso quando os pais exageram na dose de cuidado com as crianças, hein? Estará fazendo bem ou preparando males para suas vidas, para as vidas de seus filhos no futuro, hein? Jovens sendo criados com excesso de cuidado pelos pais serão fracos e frágeis na vida adulta mesmo? Será verdade? É o que vamos discutir hoje com o Dr. Marcelo Teixeira, psiquiatra, numa entrevista ao vivo. A Prefeitura de Matão está oferecendo o serviço de castração de animais. O objetivo com a iniciativa é controlar a população de cães e gatos do município e o bem-estar dos animais. E saber quem pode e como fazer o cadastro para a castração gratuita do seu animalzinho de estimação. Não perca essa entrevista, não. No Economia em Dia, Sérgio Oliveira comenta o surpreendente resultado do PIB e a participação do agro nisso tudo. O Brasil se consolida como celeiro do mundo. E Matão, como é que ficou nesse concerto todo aí dos novos números, hein? Como é que fica a cidade de Matão? Ele vai comentar no Economia em Dia de hoje o resultado do PIB e o que Matão teve a ver com isso tudo, já que os números são da temporada passada. Após a informação recebida sobre falta de viaturas no SAMU e que só ambulância avançada está disponível para atendimento, a reportagem procura a Prefeitura para obter mais informações sobre o que está sendo feito para que o atendimento à população não seja prejudicada por falta de viaturas, hein? Uma entrevista do repórter Beto Garcia vai tratar sobre isso com a Prefeitura Municipal. Já está tudo pronto, as manchetes apresentadas à equipe já está composta e com isso o Jornal da Saudades FM já está no ar. Pro estudante, pra dona de casa, pro trabalhador, a notícia vai chegando, seja lá de onde for, é o som da informação. Pra Matão e região, Jornal da Saudades, 90,9. A notícia pra você, sempre em primeira mão. Jornal da Saudades é mais informação. Matão, Brasil e o mundo, conectados todos numa só estação. Saudades FM, a notícia pra você, sempre em primeira mão. Jornal da Saudades, é hora de informação. Jornal da Saudades, 90,9, é hora de informação. Jornal da Saudades, 90,9, é hora de informação. Saudades FM, Jornal da Saudades. Os açougues das lojas Savegnago possuem carnes com garantia de ótima procedência e são abastecidos pelos maiores frigoríficos do país. As carnes passam por rigorosos processos de higiene e controle de temperatura, que obedecem aos melhores moldes da engenharia, o que garante a total confiabilidade dos produtos. Quando você compra um produto do açougue das lojas Savegnago, está levando, com certeza, mais saúde e qualidade para a sua família. Savegnago Supermercados. Carnes com garantia de ótima procedência e cortes perfeitos. Daércio Neto. Olá, bom dia ouvintes, bom dia internautas, bom dia telespectadores, obrigado pela audiência de vocês mais uma vez, bom dia Adalberto aqui no estúdio comigo. Bom dia Daércio, bom tudo dia a bem? Todos. Bom dia Felipe Maiani na redação. Bom dia, uma ótima terça. Valtinho Porto está no áudio, nas imagens da TV, o réu é o nosso homem. Bom dia Daiane que está lá na recepção, a Maria Júlia que está preparando o nosso café matão, o Beto Garcia que está no link pelas ruas, bom dia. Bom dia, Dércio. Tudo certo? Tudo certo. Tem ainda o guarda-chuva aí no carro, aí, né? Tem. É bom. Vai chover, né? De hoje para amanhã o tempo deve mudar, que eles dizem. Hoje com até previstas aí temporais, né? Previstos temporais na região da capital, principalmente, né? Mas o interior já muda o tempo e amanhã, principalmente, vamos ter aí uma mudança também para aqui no interior. O Sudeste, eles dizem. O Balda está em Araraquara cobrindo as informações da região. O Ronaldo Camargo de olho nas estradas. Está lá feito um policial rodoviário sentado embaixo da moita de bambu. Hoje não mais assim, né? Mas antigamente era assim, né? Ficar escondido os carros da polícia, né? De repente aparecia um sujeito. Na tua frente apontava o radar e tal, né? Mudou bastante, mas enfim, o Ronaldo está lá de olho nas estradas e por aqui. A gente vai tomar o melhor café que você pode encontrar. No mercado, a tradição no mercado, a qualidade incontestável do melhor café vindo de Minas e aqui, cuidadosamente torrado, moído, envasado.
E é assim que ele chega para você para tomar nesta manhã ou ao longo do dia. Servidos? Desde 1988, Café Matão faz parte da sua mesa. Em suas mãos, o prazer de grandes momentos. Café Matão, o café da nossa região. Orgulho de todos. Bom, vamos lá, os vários planos aí do dia a dia. Hoje é uma terça-feira, nos Estados Unidos vai ser a super terça, porque tanto Biden quanto Trump devem consolidar suas candidaturas aí nos estados, então lá eles tratam isso como pontapé definitivo aí para uma campanha eleitoral presidencial. É chamada super terça, deverá ser hoje nos Estados Unidos. Por aqui no Brasil, hoje um jantar vai tentar acalmar os senadores. O Pacheco, vocês sabem, senador Pacheco é o presidente do Senado. E aí marcaram esse encontro com o presidente Lula hoje, porque eles precisam levar para o Lula o descontentamento e a pressão que os senadores estão fazendo em cima do presidente da casa lá, que é o Pacheco. E a razão é a seguinte: eles perceberam que o Lira teve um monte de vantagens, que o Lira, como líder na Câmara dos Deputados, o Lira é quem lidera os deputados, não é isso? Ele é presidente da Câmara. E o Lira conseguiu bastante emprego lá para a turma. Mais recentemente ele disse, ô presidente Lula, eu quero a presidência da Caixa. O Lula deu, ele indicou o novo presidente e com ele mais uns 20 cargos daqueles dos salários rechonchudos. E essa turma toda aí é indicada lá por deputados, a turma do Lira ali dentro. Então isso agradou muito os deputados, não é? E isso não teve no Senado isso. Os senadores começaram a cobrar do Pacheco, que é o chefe lá, né? No Senado, olha o Pacheco. Você precisa falar com o Lula, né? Nós precisamos ter aí algumas benesses, como teve o Lira e tal. Então, para isso, hoje vai ter uma reunião lá em Brasília. Muito importante, isso muda demais a nossa vida aqui de pobres trabalhadores, pagadores de impostos, né? Mas a coisa está indo assim, hoje é o que acontece. Por lá, por aqui, o que temos são os assuntos já anunciados, queria chamar a atenção dos pais para uma entrevista muito importante com o Dr. Marcelo Teixeira, que é psiquiatra. Eles estão percebendo que acho que talvez estejamos preparando uma geração meio frouxa para as dificuldades da vida que virão. Estamos tirando pedras demais do caminho dos nossos filhos. E aí eles não têm resistência, resiliência, ficam frágeis. E os problemas, quando se tornarem adultos, virão. E eles saberão resolver, será que ao fazer isso, tornar a vida muito confortável hoje, não no sentido só de dinheiro, não, né? Mas de não prepará-los também para as dificuldades que virão, será que isso será bom? Ou estamos preparando aí muito problema, estamos preparando uma vida difícil para eles depois de adultos? Porque lá fora, onde forem trabalhar, ninguém vai tratar como papai e mamãe. Quando ele se casar, a esposa talvez não vai ser igual papai e mamãe. O mundo não vai fazer igual papai e mamãe fazem. E aí, há muitos dizendo, não, mas estamos preparando uma geração frouxa para o futuro, pô. Despreparada para enfrentar o que é natural que venha. Problemas, enfim, dificuldades que todos tiveram e todos terão. Mas eles estarão despreparados para isso, muito. Será mesmo? É o que nós vamos tratar hoje nessa entrevista ao vivo aqui, que você vai poder interagir com ela. O Sérgio Oliveira está pronto lá para falar do PIB brasileiro, aí o último relatório do PIB, que mostra que o agro teve participação fundamental e foi um excelente resultado. O Brasil se consolida de uma vez por todas como celeiro do mundo. É bom lembrar também que esses números são da safra passada, a próxima aí não será tão boa assim, mas de qualquer maneira, em Matão, nesse, né? E o que é que nós temos a ver com isso? Qual é a nossa parte nisso tudo? A nossa cidade, é possível localizar esse assunto que é nacional dentro de cada município. O Sérgio vai fazer exatamente isso hoje ao analisar os números do PIB por aqui também. Continua o bastidor da campanha política deste ano, né? Por aqui o jogo vai sendo jogado nos bastidores, por isso mesmo não chega ao conhecimento de todo mundo. De certo, parece que realmente há uma campanha bem consolidada do atual prefeito, para ser ele o candidato a prefeito, isso é tido como certo.
dada a sua boa performance, isso o credencia para ser candidato. De outro lado, outras candidaturas já foram demovidas. Entre elas, dizem, a própria Sônia Moura, que teria desde já, se não anunciou oficialmente, mas estaria se articulando para ser candidata a vereadora e não a prefeito, porque estaria, inclusive, em apoio à deputada Fabiana. Ela se apresenta como um sobrenome de Bolsonaro, mas não é exatamente Bolsonaro. É a sua proximidade com o ex-presidente lá, ela utiliza esse nome, mas acho que é Barroso o sobrenome dela, não é? Ela estaria trabalhando nos bastidores para ser a candidata a prefeita. A base eleitoral dela é Barrinha. E ela estaria, através dessa candidatura este ano aqui, já estaria residindo aqui. Isso é necessário, porque sem isso você não pode ser candidato num município sem ter domicílio eleitoral nele. Ela estaria já residindo aqui e isso é parte da estratégia dela de ser candidata a prefeita no município de Matão, não é? E em seu apoio, a Soninha, que foi a segunda mais votada na eleição passada, vamos lembrar disso, na reta final da campanha, inclusive, ela teve um avanço muito bom ali de desempenho de voto, se tornou a segunda mais votada, tendo o Adalto sido eleito, mas ela, com boa votação, sobretudo nas últimas semanas, ela estaria atuando aí nos bastidores no sentido de angariar apoios e se preparar para uma possível candidatura. Se isso é certo, veremos, mas o que está sendo dado como certo nos bastidores é isso. Uma predominância do atual prefeito com excelente performance, segundo eles dizem, e muito credenciado a se candidatar e ter um excelente desempenho nas urnas. A Fabiana Barroso, Bolsonaro, enfim, teria essa pretensão de se estabelecer aqui definitivamente, fazer de Matão o seu território, a sua base eleitoral. Ela é deputada estadual no momento. Mas eu acho que, dito isto, e nos bastidores, é muito cedo dizer isso, mas nos bastidores, tendo essas duas possíveis candidaturas aí, muito firmes no propósito de serem confirmadas, a questão no momento que está também em discussão é o vice do prefeito. E é um cargo muito desejado, né? Está sendo buscado aí, não apenas por um, mas por vários interessados, isso está sendo negociado. O olhar é sempre aquele de que anunciado um vice muito cedo, e até porque nem são candidatos ainda, isso só virá com a confirmação depois nas convenções. Mas se anunciar muito cedo, você expõe a críticas também muito cedo, a briga começa mais cedo, tudo aquele clima de eleição mesmo é antecedido, isso não seria bom para, pelo menos, boa parte dos interessados, né? E aí vai. Mas isso tudo é muita coisa de bastidor. Perguntaram do Neto Marcelani, Neto parece que está meio afastado do setor, mas não é visto mais, nem articulando, pelo que se sabe, né? Poderão vir, como da outra vez, outras candidaturas e tudo? Talvez, mas parece que desta vez não teremos aí uma meia dúzia de candidatos, não. Né? Parece que não. A julgar pelo momento. Bom, esse é o momento, que não quer dizer que está tudo certo. É aquilo que está acontecendo nos bastidores. Quando eles chegarem e lá na convenção e depois anunciarem suas candidaturas oficialmente, é porque meses antes isso tudo foi conversado aonde? No burburinho, nos bastidores, e é isso que está acontecendo no momento. Não dê isso tudo como certo, porém o jogo que está sendo jogado no momento é basicamente este. 7:24 agora. Vamos ao repórter Beto Garcia. Antes de mais nada, queria fazer o registro aqui do título cidadão matonense que me foi concedido ontem à noite em sessão na Câmara Municipal. Nem foi exatamente uma sessão solene, foi dentro da própria sessão normal de ontem, porque assim eu próprio quis e havendo concordância da Câmara, não queria nada solene. Eu gosto muito dessa descrição, né? De que seja, e a gente foi agraciado com esse título cidadão matonense que dessa vez recebo com toda a honra, com muita satisfação. O que aconteceu ontem à noite, como disse, de um modo simples.
apenas alguns minutos lá em que a gente pôde agradecer pelo... E faremos isso ao longo do programa depois, numa matéria que vai mostrar esse momento, essa parte da sessão ordinária da Câmara Municipal, mas muito obrigado ao povo de Matão, porque vocês me acolheram há tantos anos e fizeram da gente aqui, deram a gente uma responsabilidade muito grande, que a gente tem tocado todo dia com muita honra. E a Câmara Municipal, pelo voto unânime, todos os vereadores pela votação unânime que nos concedeu o título, que recebi com muita honra, mas dentro de uma solenidade simples, a descrição, né, que eu gosto, né, geralmente as sessões são solenes, tem aquela pompa toda, acho até bacana, nada contra. Eu é que gosto assim das coisas, mas... E assim nós fomos lá e em alguns minutos recebemos o nosso título ontem. Muito grato, senhores vereadores, por esse reconhecimento. E ao povo de Matão por nos acolher. A gente está nessa terra aqui, é aqui o nosso pedaço. Escolhido com muito cuidado, porque é a cidade que nos permite aqui uma estrutura, né, de município que dá uma segurança para a gente viver nesta cidade. Porque também faz parte de um grupo empresarial aqui que dá segurança de a gente atuar em todo esse tempo e uma estabilidade, né? Uma estabilidade muito importante para quem trabalha, uma cidade com uma estrutura também que nos oferece para qualquer fase da vida, e a velhice está aí chegando, batendo as portas, também por aqui, como eu disse outro dia, tem planos de saúde bom, boas farmácias para comprar remédio, né? Hospital muito bom, né? Quer dizer, tem tudo de bom para a gente envelhecer aqui em Matão, mas tem um povo muito bom. Um povo muito cuidadoso. No começo, ele não recebe a gente assim tão... Ele não se entrega tão fácil. O matonense não confia na gente tão cedo. Você tem que, ó... Até que ele... E está certo. Até que ele vai conhecendo aos poucos as pessoas e depois é um povo muito amável, carinhoso e que acredita. Você... Muito obrigado a todos, né, pela confiança demonstrada, a Câmara pelo título concedido, muito particularmente, especialmente ao vereador Everaldo, que foi autor, e ao Nelsinho... Antônio Oski foi quem sugeriu ao vereador que nos concedesse esse título, por reconhecer na gente uma folha de serviços prestados à nossa comunidade nesse período todo, nesses anos todos, nessas duas décadas aí que estamos por aqui. Não, sim, pela deferência, vereador Everaldo também, demais vereadores, muito obrigado pelo carinho, pela atenção e também por terem realizado um sonho meu. Eu me sentia já cidadão aqui, eu estou mais que incluído na comunidade matonense, né? Mas o título oficializou o desejo do município e eu recebo com muita honra esse título. 7:28. Me permita parabenizar você em nome de todos os colegas aqui de trabalho, justa homenagem no nosso ponto de vista, pode ter certeza disso, pelo trabalho que você desempenha aqui em Matão já há 22 anos. É que nós sempre falamos, né? Você já era um matonense por viver aqui, por escolher a cidade de Matão. E agora oficialmente declarado pela Câmara Municipal de Matão. Mais novo cidadão matonense. Muito parabéns, honra. Que Deus te abençoe. Muito honra. Dividir também com a turma que teve a paciência comigo aqui, porque o trabalho nosso só vai para frente, porque tem uma turma que em outros tempos, muitos já não estão aqui, né? Em outras fases aí, e os atuais também, pela paciência de vocês, de cada um aí, né? Que ajuda a gente, esse programa é nosso. Todos nós fazemos e sem uma das peças aqui as coisas não funcionam. O Beto quebra o pé, pronto. É um cara que faz falta, né? Faz. Beto vai mexer com as abeias, pronto. A gente fica desguarnecido, né? Bom, qualquer um que não estiver eu aqui. Eu nem vou falar o que você vai fazer. No seu plano, no seu trabalho. Eu perdi o Eu nem vou falar o que você vai fazer na próxima semana, tá? Como é? Eu tô sem fone aqui. Essas horas você está sem fone. Roberto, eu vou falar uma coisa para você. Meu, caiu o filho. Agora ontem, voltou. Ontem o Daércio conduziu a tribuna da Câmara para agradecer aos vereadores pela homenagem recebida, pela justa homenagem. Ele falou só 5 minutos, Beto. Dos 15 minutos, ele falou só 5, por isso que choveu ontem, viu, Beto? Pois é. Não, foi mesmo. Isso e eu acontece. Disse, no começo do discurso eu disse, senhoras e senhores, senhores vereadores, quando um radialista ou jornalista disser vou ser bem breve, não acredito. Mas foi muito breve, do jeito que eu gostaria que fosse mesmo. Obrigado aos vereadores por abrirem mão da sessão solene. Geralmente é uma agora, sessão se você, toda pomposa. Se você subisse na muito tribuna... Obrigado. Só um minutinho. Se você subisse lá na tribuna e começasse com a seguinte frase... São mais largos os passos de um homem bem informado. Aí os caras estavam enrolados.
Aí sim. Olha, faz tempo que eu... Era que muito tempo eu usei essa frase. Então depois deixei de usar, não sei por quê. Mas... E aí eu disse, olha, falar pouquinho. Vou falar só um pouquinho, mas não acredito muito. Também foi bem curtinho, foi, né? Foi sim. Aí, demais vereadores aí que se manifestaram. Muito obrigado vocês todos aí. E obrigado principalmente por terem, por abrirem mão desse tipo de sessão. Geralmente é solene, é... Né, Marcelo? E eu preferi que fosse algo bem simples, rápido e que não... Né? É, não por desmerecer a honraria, pelo contrário. Já fiquei feliz no dia que vocês aprovaram por unanimidade. Aquele foi o dia importante. O dia da votação em que vocês... tornaram a gente cidadão matonense. Naquele dia, eu fiquei muito feliz, ontem também, mas eu acho que a entrega da honraria, vou meio para uma coisa mais simples, né? Sem muita pompa, sem muita... porque acho que o dia que vocês votaram é que eu me tornei cidadão, e desde então que fiquei muito feliz, mas também por ontem. Muito obrigado, viu, meus vereadores. 7:31. É só... reforçar que hoje nós teremos o sorteio de um passaporte para o 10º Fio Canova Dobrada Rodeio Show. Aí, maneiro. Conta aí, como é que é? Hoje nós teremos o sorteio deste ingresso passaporte, ou seja, válido para os 3 dias. Para os 3 dias. Dia 21, 22 e 23. Oi? Vale para os 3? Para os 3 dias. Esse ingresso é um ingresso permanente. Vai sortear no final do programa? No final do programa, para todo mundo que participar aqui com a gente através do nosso WhatsApp, que é o 99632-6200, independente, mandando o seu nome. Como é que faz? É só através do Facebook nome. Também. É só mandar um nome pra gente. Entra no zap, não é o zap da programação musical, gente. Anotem este, porque esse aqui é o zap do jornalismo. Isso, é o 99632-6200. Tem que mandar um nome completo pra gente, Daércio. Isso, põe o teu nome completo e pronto, só isso. Pode falar bom dia, ou então não diga bom dia, mas... Enfim, deixou teu nome lá nesse zap e você já está concorrendo no final. A esse ingresso passaporte, vale para os três dias. Os 3 dias, dia 21, 22 e 23 de março. Isso mesmo, lá em Dobrada, 7:32. Repórter Beto Garcia, no setor policial local, dentro de instantes. Décio, nós estamos aqui na 15 com o Tony Correia. Um acidente agora de manhã deixou uma moça ferida. Nós vamos mostrar o atendimento. Motorista do carro... deu linha na pipa. Deu linha na pipa. Ah, o Atacadão das Tintas está com a gente, começando um novo dia, colorindo a sua vida, colorindo aí o seu espaço, a sua casa, seu local de trabalho. E com a gente também, a Auto Injecto Centro Automotivo Multimarcas. Multi mesmo, porque ele é aquele que tem a especialidade de todas as marcas nacionais importados, automáticos, manuais, SUV, sedã, van, diesel também e até motores elétricos e híbridos. Também já foram treinados exatamente para atender casos assim de híbridos e elétricos, viu? Pode contar com eles. Na nossa Auto Inject, sob o comando do Marcelo e do Zé Roberto aqui no portal da Baronesa. Forte, Pinos. É forte em todo tipo de madeira, nos pinos também, telhas batentes, portas, madeira de peroba. Madeira de pinos, maior confiabilidade, maior pontualidade na entrega. A pronta entrega, que portanto é garantida, porque tem no estoque Peroba do Norte Bruto aparelhada perfeita para sua obra. Entregas em toda a região e rápida, porque negociou, dividiu em 12 vezes sem juros. E tendo a madeira e tem, porque você viu que o estoque é grande, a entrega se torna rapidinha em toda a região para não parar a obra. Vai visitar a loja na Troleste 2400 na Buscardi ou pelo 33846178. É forte, é muito forte, é forte. Pinos, a forte em Peroba do Norte. Ô, Baldassare, a principal ocorrência da região em 30 segundos. Jovem de 18 anos segue desaparecido há mais de 30 dias na cidade de São Carlos. E a gente tá sabendo que a parabólica antiga, aquela grandona, toda furadinha, aquela que parecia uma peneirona, né? Vai parar de funcionar, não vai ser possível sintonizar mais por ela. E você que ainda usa uma dessas para assistir TV vai precisar trocar por uma nova parabólica, desta vez digital, entendeu por quê? Mas será mesmo você poderá ter uma... Não, é isso mesmo, ela não vai sintonizar porque não será feita a transmissão naquele molde analógico mais da antiga antena que você tem aí. A transmissão passa a ser por uma
a recepção por uma parabólica digital. Mas a boa notícia é que a Siga Antenado, que é uma empresa responsável por apoiar a população na troca da parabólica antiga pela nova digital, pode te ajudar. E o melhor de tudo, que o kit da nova parabólica pode ser gratuito. Aí é que está o X da questão e a gente chama atenção. Se você é beneficiário do Programa Social Federal, você tem direito ao kit completo instalado sem pagar nada. Para saber se você tem direito, é muito simples. Você vai ligar para esse telefone ou vai entrar no site. E ali você vai descobrir se você faz parte de programas. Você até deve saber, inclusive, se sim ou não. Mas na dúvida, entra lá, checa. Se você for, você tem o seu direito de pedir a nova antena, viu? Acesse então, sigaantenado.com.br. Vai correr o risco de ficar fora aí da TV, sem sinal de TV na sua parabólica? Ou ligue, anotem aí, 0800-724-2404. Eu vou repetir, 0800-729-2404 e troca que resolve. Vamos agora ao noticiário policial completo com os nossos repórteres. Polícia. Oferecimento. Auto-inject Centro Automotivo Multimarcas e Atacadão das Tintas. Cobre o preço da concorrência. Avenida Laerte José Taralo Mendes. Fone 3382-5951. Mais uma vez, bom dia a todos. Falamos ao vivo da 15 de novembro com Otone Correia, bairro Alto aqui em Matão, onde às 7 horas da manhã aconteceu um acidente. Daqui a pouquinho você vai ver as imagens do socorro à vítima, que queixava-se muito de dor em um dos braços. Suspeita-se de fratura. Daqui a pouquinho você vai ver as imagens desse atendimento. Ô Felipe, coloca a foto no ar aí. Coloca a foto aí. Esta foto do jornal Metrópolis aconteceu aqui em Matão. Na foto está aparecendo 3 fuzis, algumas pistolas semiautomáticas e também 800 pacotes de cocaína. Isso mesmo, 800 pacotes de cocaína, mais de 700 quilos desta droga aí. Tudo isso foi apreendido no KM-292 da Washington Luiz, município de Matão, próximo ao posto modelo. O DEIC já vinha trabalhando nessas investigações e uma carreta carregada de carne vindo do Mato Grosso do Sul, com destino à cidade de São Paulo, foi abordada próximo ao posto. Motorista, né, começou a desconversar tal, mas quando foram verificar a carga, não só a carga de carne tinha nesta carreta, mas também essas armas e também a cocaína. O motorista foi preso em flagrante por tráfico, porte de arma e vai responder também por tráfico interestadual, o que dá uma cana danada. Esse fato aconteceu no último sábado, dia 2. Aqui em Matão, na rodovia Washington Luiz, no quilômetro 392. Hoje, por volta de 7 horas da manhã, aconteceu um acidente aqui na 15 de novembro com Otone Correia, onde nós estamos. Uma colisão traseira envolvendo moto e carro. O motorista do carro não ficou no local, né? Ele saiu do local do acidente. O local aqui é todo ele monitorado, né? Os postes aqui são todos eles com câmeras, então não é fácil identificar o veículo envolvido nesse acidente, que cometeu um crime de trânsito, né? Não ficou para prestar socorro. Na moto, além do condutor, tinha uma passageira. A passageira levou a pior. A moça, como vocês estão acompanhando na imagem aí, foi atendida pelo SAMU. Ela estava consciente, mas estava queixando-se muito de muitas dores, principalmente em um dos braços. Ela foi mobilizada, né, como manda o protocolo, e foi encaminhada ao Hospital Carlos Fernando Malzone e passa por atendimento neste momento. O acidente, repetindo, aconteceu às 7 da manhã de hoje, terça-feira, aqui na 15 de novembro, no cruzamento com a Otone Correia. Os dois veículos vinham no mesmo sentido, quando, segundo o condutor da moto, o carro convergiu aqui sem dar seta, onde aconteceu aí esta colisão. Por enquanto são essas as informações da polícia, continuamos nas ruas e em nome de Auto-Inject e Atacadão das Tintas, voltamos a qualquer momento com mais informações. Ok, obrigado Beto pelas informações, agora são 7 horas e 40 minutos, confirmando 7h40, daqui a pouquinho nós teremos aí o boletim Covid atualizado aqui da cidade de Matão e também o boletim Dengue, é só você continuar com a gente.
Agora vamos até Araraquara com Carlos Alberto Baldassari e as informações da nossa região. Balda, bom dia. Alô, alô, grande abraço, muito bom dia, ótima terça-feira para você. 5 de março de 2024. A partir de agora, vamos conferir as principais informações da polícia em Araraquara e também na região para você que acompanha o Jornal das Saudades FM. Continua desaparecido, familiares e amigos estão à procura do jovem Paulo dos Santos Monteiro Alves, 18 anos de idade, desaparecido praticamente há 30 dias na cidade de São Carlos. Segundo a família, não tem vícios e não teria motivo nenhum para o desaparecimento. Caso você saiba do paradeiro do senhor João Paulo dos Santos Monteiro Alves, jovem de 18 anos, entrar em contato com o telefone 190 ou com o telefone da família. O DDD é 16-98185-4606. E Araraquara literalmente é a capital dos golpes. Não é possível que tanta gente perde dinheiro. Em 2 golpes foram R$ 76 mil. Na sexta-feira, um homem de 47 anos de idade recebeu a ligação de um suposto funcionário da sua agência bancária. Olha, sua conta está sendo clonada, eu vou indicar aí para você um aplicativo, vou te passar o passo a passo desse aplicativo para que a gente possa resolver o seu problema. E lá foi o cidadão. Passou todos os dados e perdeu R$ 46 mil. Ontem, de novo, só que agora um empresário de 59 anos de idade acreditava em estar falando com o suposto funcionário. Olha, estão tentando invadir a sua conta e a gente precisa barrar essa situação, porque, né, você tem um dinheiro considerável aí na conta, tal, parari, parará. E aí ele passou os dados e perdeu mais R$ 30 mil. Então, em 2 golpes, foram R$ 76 mil perdidos. E a situação não está fácil hoje para perder dinheiro. É essa a situação. Tivemos uma violência doméstica, briga de casal. Rapaz bateu na mulher, ficou com ciúme lá por causa de uma mensagem de celular. Aquelas coisas que a gente acompanha todo dia. Tivemos uma captura de procurado aqui em Araraquara e um rapaz que foi preso por tráfico no Jardim Paraíso estava com maconha e uma certa quantia em dinheiro, em torno de R$ 118. Em Ibaté, um homem também foi detido, captura de procurado, devia pensão alimentícia. Em São Carlos, um acidente de trânsito, carro-moto, como sempre, o motociclista levou a pior. Suspeita de fratura em um dos pés, encaminhado para a Santa Casa de São Carlos. E tivemos ainda, né? Ainda mais uma, né? Lá em Nova Europa, o rapaz que continua internado, se recuperando de 2 facadas que levou em via pública, em virtude de uma discussão com um outro rapaz. A situação está assim hoje, né? Para se resolver uma discussão, simplesmente passa a mão numa faca e vai desferindo golpes contra o seu desafeto, como se fosse a coisa mais normal do mundo. São as informações da polícia nas últimas horas, Araraquara e região, para você que acompanha o Jornal das Saudades FM. Tenham todos uma ótima terça-feira e um bom dia. 7h44, muito obrigado. Eu já estava aqui acompanhando aqui o Adalberto, que dizia que em seguida o que vamos ter? Nós teremos o boletim Covid e o boletim Dengue atualizado. Os números atualizados de Dengue e Covid no nosso município, em Araraquara, também informação que chega em instantes aqui. Em questão de 30 segundos, começamos com esses boletins. Vai construir, vai reformar. Confira as promoções de março lá do Sartori. O Sartori Materiais renovou todas as ofertas para esse mês de março. E tem. Mas tem muito, tem tudo, de uma simples ferramenta até
o interruptor, a fiação, tudo, tudo. Pensou em tubos e conexões. Pensou em material elétrico, tá tudo no maior de todos, que é o Sartori Materiais. E com promoções em março, no ventilador Ventisol oscilante parede, aqueles de parede grande, 60 centímetros, de 127 volts, você vai pagar 263 num ventiladorzão desse aqui. Esse aqui pode pôr na área de lazer, pode pôr... Olha, vai muito bem, é, né? Ventilador, hein? Um baita ventiladorzão, hein? Mesmo. E é da Ventisol, aqueles oscilantes mesmo, né? R$263 lá no Sartori. Uma mangueira corrugada 25 milímetros amarela, é um rolo que vem com 50 metros, você pega a ponta e vai levando a mangueira, vai embora. Vai levando a mangueira, 50 metros, pode medir que vai dar certinho, R$48 apenas. Barato, hein? Tanque caixa d'água de 500 litros verde é da Aqualimp, R$399. Lâmpada de LED 9 watts Avante 5,50. Lâmpada de LED tubular HO 2,40 metros de 40 watts, 40, é tudo 40, viu? 2 metros e 40, 40 watts, R$40. Bom, cabo HDMI de 2 metros por R$19,90 e uma caixa por 4x2 amarela, 95 centavos, dinheiro de pirulito. Ducha higiênica com registro R$85. Torneira com filtro de parede R$130 no Sartori. Do Alemão, na Avenida Padre Nelson Centro, 3383-7777. 7h46, vamos começar pelos números atualizados de dengue. Pode ser? Pode. Começamos pelos números de hoje de dengue no município de Matão. Desce o boletim de hoje da dengue, notificados 477 pessoas, confirmados 87, descartados 225, em investigação 165 casos no município de Matão. Dengue, portanto, números atualizados são estes, progredindo, subindo, viu? Não esquece disso. É estimado que lá pelo fim do mês de março, começo de abril, será o pico dos casos. Depois abril ainda será muito forte a tendência pela manutenção e lenta queda dos números até maio. Maio depois vai ficando um pouco mais calma a situação, mas agora teremos março e abril todo ele, todos os dois meses, tomados por números crescentes de dengue, que no momento contabilizam aqui 477 casos notificados, 87 confirmados. 7h47. Tem até um universo de muitos aí que ele sequer vai testar, mas... Né? Tem muita gente correndo por fora. Os números podem não ser só esses. São 7h49 em 30 segundos. Prepara aí para mim os números de Covid atualizados em Matão. Antes disso, o Savegnago se superou e negociou com os preços para fazer diferença no seu bolso na hora que você mais precisa. Faça as contas para você ver e vai descobrir que no Hortifruti, no açougue, no setor de bebidas, tem muita oferta boa, com preço muito bom na hora que você mais precisa. Ofertas como estas. Óleo Lisa 900ml, R$4,95. Feijão Carioca Empório São João, 1kg, R$7,85. Arroz Pop, 5kg, R$26,90. No cartão Savegnago, R$25,90. Molho de tomate Stella D'Oro 300 gramas, R$1,39. Batata de primeira, R$6,98. No cartão Savegnago, R$5,98. Costela bovina ripa, R$22,90. Banana nanica no Sabe Ganhe, R$5,45. Leite Nilza, 1 litro, no Sabe Ganhe, R$3,99. Filé de merluza Seara, 500 gramas, R$24,90. Coxas e sobrecoxas com osso Itabon ou Copacol, R$7,90. E atenção! Hoje, terça-feira, amanhã, quarta, ofertas imperdíveis de frutas, verduras e legumes fresquíssimos. Se é para economizar de verdade, faça as contas. No Savegnago é muito mais barato. É muito mais barato, sim. Faltando 11 para as 8, os números de Covid atualizados em Matão. Neste boletim recente e atualizado do dia 3 de março, notificados 3.963, positivos 1.959, negativos 2004, em isolamento 533, internados 3 pessoas internadas, 3 pacientes no Hospital Carlos Fernando Malzone. Infelizmente, esse ano tivemos um óbito por Covid no município de Matão. Portanto, desta vez, esse óbito está confirmado no boletim da própria prefeitura?
Sim, já havia sido confirmado, já teria sido. Houve um momento lá que não constava, porque estaria em análise, na Secretaria em São Paulo estava confirmado. E depois também foi acrescentado. Ah, dengue, isso, foi dengue. Foi aquela morte por dengue. Por dengue. Tá, tem razão. São duas coisas aí que a gente lida com esses números diários. Por um momento eu confundi os dois. Mas o fato é que temos 2.000. Sim. Nos números oficiais, porque por fora corre todo um outro contingente de pessoas com Covid também, que sequer testaram e estão... Ou tomam isso como se fosse só uma gripe, mas também não testa. Outros tantos que sequer têm sintomas. Então, fica difícil você ter um número exato. Aí, o número que você tem de 2.000 em Matão hoje são números notificados, pessoas que testaram e houve notificação. Outro contingente, que eu não sei de quanto, mas não deve ser pequeno. Sim, claro. De tantas outras pessoas que sequer testaram, pelas razões das mais diferentes. O fato é que considere que o número é bem maior, como acontecia na época da pandemia mesmo, né? Tínhamos um número, e excetuados os que estavam internados, porque aí dava para contabilizar, ou os falecidos, porque também era possível contabilizar, no universo dos que tinham uma situação mais leve. Era muito difícil dizer qual era o número certo, né? Porque nem todos foram notificaram. Então, é isso. Desta vez não é diferente, né? Considere 2.000 notificados e mais um tanto aí, e que eu imagino que não seja pequeno, de outros tantos que, por várias razões, nem notificaram e, portanto, não deixam de existir. O vírus está ali e nos seus contatos eles podem transmitir para outras tantas pessoas. Quem quiser... Embora não haja decreto obrigando, nada impede que você use sua máscara, onde for, o álcool gel, enfim, aqueles cuidados todos lá. Não está proibido, viu? Pode usar sem moderação, se assim você desejar, e faz muito bem, por sinal. 7:52. Saudades FM. Laboratório São Francisco. Confiança e credibilidade em diagnósticos laboratoriais. Tem como política da qualidade prover soluções cada vez mais completas e integradas para a gestão da saúde e o bem-estar das pessoas, prezando pela qualidade no atendimento e com a mais avançada tecnologia e gestão laboratorial, garantindo melhor e mais seguro serviço em análises clínicas. Laboratório São Francisco. Excelência em diagnósticos laboratoriais. A informação certa, na hora certa. Jornalismo imparcial. Jornal da Saudades FM. São 7:52. Já está conosco o doutor Marcelo, a quem eu digo bom dia. Doutor Marcelo, tudo bem? Bom dia, Darcy. Só um minutinho aqui, se o senhor permitir. Nós vamos apenas mudar um pouco o assunto aqui para... interrompendo a entrevista já marcada, inclusive com o doutor Marcelo, chamar a atenção para a questão de viaturas do SAMU. Parece que há uma urgência em mostrar à população que essa ambulância avançada está disponível para atendimento. A reportagem procurou a prefeitura para obter mais informações. Fala, Beto Garcia. E sobre as informações que o nosso departamento de jornalismo recebeu em relação ao SAMU, nós vamos conversar com o William de Gaetano. Algumas vezes já conversamos sobre isso, sobre adquirir novas viaturas aqui para Matão. Vamos saber como está essa situação. A informação também chegou a você, né, William, sobre o problema que o SAMU, por exemplo, na segunda-feira, apenas uma viatura, né, depois que uma que estava também em serviço quebrou. Beto, infelizmente, por mais que nós damos manutenção constante nos equipamentos, tanto preventiva quanto até na hora que quebra realmente algum produto, são veículos de muitos anos de operação, velhos já, cansados, e que por mais que você dê manutenção, vai sempre quebrar. Realmente são veículos que rodam muito tempo e tem que ter um programa de troca periodicamente. Infelizmente, durante alguns anos, os últimos 4, 5 anos, o governo federal, né, não fez esse processo, retomou ano passado. Matão já ganhou uma, já trouxe, já está aqui em Matão. Ela não está ainda em operação justamente porque está fazendo toda aquela parte de transferência do governo federal para o município. Nós temos o equipamento aqui, mas ele não está documentado, não está emplacado, então ele não pode rodar. Né? Então está vindo ali. Fora esse que nós conseguimos no governo federal, o município, sabendo dessa quebra, da necessidade e de que os veículos já estavam muito velhos, e que não tem uma previsão deles virem mais, equipamentos, nós compramos 3 veículos. O primeiro chegou hoje, já hoje pela manhã, chegou na prefeitura. Como esse foi adquirido pelo município, com recursos nossos, tudo certinho, a documentação sai mais rápido.
Então, em pouco tempo, o Ciretran, né, o pessoal ali, consegue emitir esse documento, emplacar o veículo e colocar já para rodar. Chegou o primeiro, na sequência é para chegar os outros, né? A empresa começando essa entrega, porque ele já vem pronto, já vem adaptado, já vem montado, já vem com todas aquelas faixas vermelhas do SAMU, aquela padronização, todos os equipamentos internos que tem que ter já vem pronto, então ela demora um pouquinho mais para entregar. Então entregou a primeira, logo, né, eu não tenho hora de imediato a data, mas normalmente a cada 30 dias eles vão fazer uma entrega, vão chegar os outros equipamentos, então aí nós vamos ter 4 ambulâncias 0 quilômetro aqui em Matão, 3 adquiridas com recursos próprios, uma recebido pelo governo federal e tem o pedido de mais 2 para o governo federal, porque Matão atende toda aqui a nossa população e você tem que ter alguma de reserva caso quebre, né? Caso tenha alguma manutenção. O defeito que isso acontece, ou vai, como são veículos 0 quilômetro, vão ter que ir para revisão depois de um certo tempo, enfim, para manter a garantia. Mas sabendo da necessidade e do problema que pode causar a falta desse equipamento, a Prefeitura de Matão, com recursos próprios, comprou 3 equipamentos desse, quase 2 milhões de reais de investimento, porque além da van tem toda a adaptação e os equipamentos. O primeiro chegou hoje, em breve já vai estar documentado, emplacado, já vai estar rodando. Todas as que nós temos hoje, que são as antigas, recebe a manutenção periódica, não tem bloqueio quanto a isso. E a do governo federal, assim que a gente conseguir desenrolar esse processo de transferência para o município do bem e registro, também entrará em operação. Você crê que uma semana, então, daqui uma semana, uma viatura nova, pelo menos, já vai estar à disposição do SAMU? É, o prazo médio, né, de uma documentação é em torno aí de uma semana. Creio eu que não vai ultrapassar mais do que isso, mas por ser aquisição do município, é mais rápido, mais prático o processo. Já está dando a entrada hoje. É fazer o seguro, paralelo, né? Faz o seguro junto com a documentação, emplacou, já põe para rodar. É o que parece ser um assunto do dia, na verdade já é velho. Aqui, desde o fim do ano passado, nós fizemos 2 ocasiões essa questão do SAMU, onde mostramos que estamos desguarnecidos aí, com viaturas que pereceram, enfim, que já não conseguem dar conta do recado, e que viaturas viriam, e aí essas mesmas viaturas ainda estão em trânsito no sentido de documentação, de adaptações, de não sei o quê. O negócio parece ser bem... A burocracia, inclusive, toda aí em torno disso, ainda não permitiu que ela chegasse. Mas são as mesmas anunciadas numa série de matérias que já fizemos uma semana toda, acho que no fim do ano, foi, né? Foi. Fim do ano. A gente já mostrou no fim do ano quais eram as carências que o SAMU tinha ali. E aí as viaturas foram anunciadas, seriam 3. E essas mesmas são anunciadas agora. Então, de novo, não há nada nisso tudo, né? Não há nada de factual, como eu diria, né? Que são as coisas que acontecem no momento ali da notícia. Ela já é... Já se arrasta há alguns meses e requer mesmo uma situação de atendimento mais adequado, porque ainda a estrutura da época da instalação do SAMU ainda vinha sendo utilizada em forma de ambulância e tudo mais. Quer dizer, não dá mais, isso roda muito, já rodou demais, precisa trocar. Todos sabiam, a prefeitura na época admitiu, aqui em entrevistas eles admitiram, realmente nós precisamos... trabalhar, embora quando foi criado o SAMU, a atribuição de dotar as viaturas é do Plano Federal, o governo federal, em todos os seus tempos, por sinal. Afinal, o SAMU existe há muito tempo, passaram todos os governos e viaturas nada. Isso tudo aumenta o quê? O custo, porque se a viatura é velha, você dá mais manutenção. Se faz mais manutenção, o custo operacional de sua se torna muito caro. Também por isso, mas principalmente porque as condições de atendimento serão muito melhores com viaturas novas. Elas continuam sendo esperadas e, segundo o secretário Eurico Caetano, o estado atual burocrático para a adoção das novas viaturas, portanto, é esta. Nada de novo, algo que já se arrasta e que precisa mesmo ser resolvido. 7h59. Agora sim, vamos falar aqui do assunto anunciado, que é a superproteção. Há quem afirme que os pais estariam, se não todos, mas um bom contingente de pais exagerando no zelo pelos filhos. E este exagero poderá custar o quê? Um adulto frágil, fraco, frouxo, como alguns dizem, por exemplo. Adultos despreparados para a vida. E a vida vai se apresentar com seus problemas para esta criança amanhã adulta resolver.
ela estará preparada para isso ou estamos defendendo tanto agora, zelando tanto e criando depois dificuldades para a vida deles depois? Em outras palavras, e aproveitando aqui o poeta, estamos tirando mesmo pedras demais do caminho das crianças, dos nossos filhos, e entregando-os para a fase adulta despreparados? Se for assim, qual consequência isso pode ter? Jovens sendo criados com excesso de cuidados pelos pais, enfim. Será verdade também tudo isso? É o que nós vamos tratar aqui hoje, serve para os pais, que podem até interagir com a gente durante a entrevista, com o doutor Marcelo Teixeira, médico psiquiatra, que está aqui no estúdio conosco ao vivo. Bom dia, doutor Marcelo. Bom dia, Dércio. Tudo bem? Tudo certo. Tudo com um look novo aí, né? É isso? Ele estava com um look mais intelectual, agora está com um look mais... Remoçou, doutor. Muito obrigado. Remoçou. A gente vai se transformando, né, Dércio? É isso mesmo, é muito bom. Doutor... Em primeiro lugar, estamos mesmo criando, com excesso de mimo, de zelo, as crianças e mesmo adolescentes de hoje? Dércio, essa questão ela é uma das questões, né, que está na ordem do dia. É um dos temas culturais, né? Está sendo estudado, pesquisas estão sendo desenvolvidas, livros estão sendo escritos... O fato é que a gente está diante de um fenômeno que tem aí vários fatores na sua causa, né? A gente pode falar, sei lá, por exemplo, né, nos Estados Unidos, na Europa, a superexposição das populações nos anos 80, 90, aqueles programas de... serial killer, mostrando perigos, né? Mostrando pessoas ameaçadoras à sociedade, né? Isso gerou, nessa geração de pais, uma necessidade muito grande de superproteger filhos, né? Eu estou pensando aqui um elemento que a gente sabe que aconteceu em toda essa história. E aí a gente tem hoje em dia, e já há algum tempo, uma tendência de criar os filhos trancados em casa ou sob a constante supervisão de um adulto, né? Porque parece que para a cultura atual, mais do que nunca em épocas anteriores, os pais são hiper-responsabilizados por tudo aquilo que acontece em relação aos filhos, absolutamente tudo. E essa super-responsabilização conduz a uma atitude de tentar ao máximo proteger. A ideia em si é boa, mas é preciso, como em tudo na vida, ter um equilíbrio, né? Ter uma dosagem. Então a gente está vendo que essa geração, por exemplo, de 1994 para cá, que é a chamada geração iGen, geração X, né, que é uma geração que vem depois dos millennials, né, que é aquela geração de 80 para cá. Uhum. Essa geração mais recente, de 94 para cá, é uma geração que nós temos, por exemplo, aumento alarmante dos índices de automutilação. É? Aumento alarmante do índice de suicídio. Isso eu já tinha percebido. Né? São jovens... que apresentam uma tendência a uma vulnerabilidade muito grande. Essa geração aí é a geração sobre a qual o termo gatilho tem sido muito usada, né? Entrou para o vocabulário das pessoas. Situações que desencadeiam um estado de angústia, depressão muito intensos. É. E quando a gente compara isso com gerações anteriores, fica um elemento, assim, uma evidência muito gritante de que tem alguma coisa acontecendo. Dá para perceber, um leigo, se pegar esses números dos comparativos de outras gerações anteriores e esta, vai até um leigo já vai perceber, tem alguma coisa errada. Sim. E um dos fatores apontados para essas diferenças, né, preocupantes... tem a ver com o elemento superproteção,
né? Os pais, na tentativa de protegerem os filhos de um mundo ameaçador, né? Todo mundo hoje em dia fala isso. Eu vejo isso em consultório, eu pergunto para as pessoas, e aí, recém-casados, né? E aí, tem planos para filhos? Ah, não, doutor, esse mundo está muito duro, está muito difícil, eu não penso em colocar um filho ou uma filha nesse mundo. Essa é uma ideia que eu acho que a gente precisa pensar muito nela, e ela é muito questionável. Mas compra-se essa ideia de que o mundo é um lugar perigoso, né? E a gente, se puser um filho, vai ter muito trabalho, porque a gente tem que cuidar dos filhos hoje, como nunca antes as gerações de pais tiveram de cuidar, né? Se você fizer um retrospecto, sei lá, 40, 50 anos atrás, no tempo em que nós estávamos jovens, crianças, não eram assim as coisas, né? Havia mais liberdade. Parece que o mundo não era tão ameaçador. Não tinha tantos riscos. Pois é. E, de repente, o mundo comprou-se essa ideia de que o mundo virou um estado de guerra, um perigo, com pedófilos a cada esquina, sequestradores, com pessoas que podem agredir, ferir, mutilar. Eu não sei se isso é. Isso me parece muito exagerado. Ideológico. Eu também noto isso, doutor. Entendi. Eu outro dia até fiz um comentário aqui. Se você assistir, ouvir ou ler programas ou publicações, ou estiver na sua rede social e predominantemente você estiver lidando com notícia ruim, e só notícia ruim, desastres, tragédias, dramas, se você assistir e ver só isso, só coisa ruim, todo dia, você vai sair na rua e achando que a proporção dos malvados é aquela daquele programa. E se você olhar a tua vida, eu disse outro dia, e ver quem passou por ela, na condição de amigo, de familiar, de pessoas com quem você trabalhou, você vai ver que 95% das pessoas são boas. Sim. Mas você não prestou atenção que é enorme o número das pessoas boas como você, que trabalha, tem defeito, como todo mundo tem. Mas trabalha, estão procurando levar suas vidas. A maioria das pessoas ao seu redor são boas. Sim. E deve passar uns 5% de bandidos ali por perto. Agora, se você ficar assistindo só um programa que não presta e a gente anda pouco crítico, ouve qualquer porcaria de programa, assiste qualquer porcaria ruim, só coisa ruim, esses programas vespertinos de televisão que são dedicados a confusão, brigas e dramas, e é só aquilo, como se a vida fosse aquilo, você sai na rua imaginando. Como disse o doutor aqui, desculpe interromper, é só para corroborar com o senhor, que o mundo acabou, que o ser humano virou todo bandido. Não é verdade. Sim. Isso eu tenho percebido. Sim, eu concordo com você com essa análise. E o fato, Dércio, é que o mundo psíquico, o nosso mundo emocional, psíquico, ele funciona mais ou menos como a nossa capacidade imunológica. Nós temos um sistema imunológico de defesas. Só que esse sistema imunológico nosso, ele funciona na medida em que a gente vai entrando em contato com os contaminantes, com os vírus, com as bactérias. Aí esse sistema, ele incorpora aquela informação e cria uma defesa. E isso nos fortalece para que no futuro, quando a gente entre em contato com aquele vírus, bactéria, nós temos defesas prontas que impedem que a gente adoeça. Esse é o princípio da vacina, né? A mente humana funciona assim também. Quer dizer que a gente enfrentar pequenas adversidades, situações, né, que vão surgindo no nosso processo e aprender com elas, isso é criar um fortalecimento para a personalidade. Então, ao invés de super proteger, a gente precisa permitir. E olha que esse equilíbrio é um equilíbrio delicado, eu não acho que seja fácil. Nós temos que permitir que os nossos filhos possam aprender com os fracassos e insucessos deles. Da idade deles. Da idade deles. É isso que está acontecendo, né? Os pais, na tentativa de cuidar,
médico. E esse cuidado, ele confunde. Impedem que o filho possa tirar aprendizagem de situações adversas. Então, a criança está indo na escola e comete lá um comportamento que vai contra uma regra. Os pais, ao invés de ajudarem o filho, apoiando no sentido de que, olha, filho, você aprende com isso que aconteceu, porque é importante você saber que existem regras nas situações e que é importante a gente andar conforme elas. Não, eles vão lá, criam uma briga com a professora que apontou o erro, vão na diretora, reclamam, ameaçam e se sentem ultrajadas por aquilo que foi feito contra o filho ou filha deles, vítima das circunstâncias. Como que aprende, Darcy? Doutor, um professor universitário, cujo nome agora eu não lembro, mas ele outro dia relatava isso, que ele chamou a atenção do aluno lá para aquilo que seria bom para ele. Esse aluno reclamou com os pais foram na escola, reclamaram do professor, e o professor falou, aí chegou no outro dia para dar aula, o diretor me chamou na diretoria, o professor. O professor foi lá e o diretor começou a contar a história desse aluno para ele, e ele falou, bom, acho que me chamou aqui para me elogiar, né, que eu, afinal de contas, a minha iniciativa era no sentido de que esse menino... Ele falou que nada, rapaz. O diretor da escola falou, olha, o negócio é o seguinte. Vem uma senhora aqui que é a avó do aluno tal, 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 e não sei o que e tal, e reclamou, não sei o que tal. Mas é que eu fiz isso no sentido de que ele... Ah, nós temos essa missão dentro da sala de aula de fortalecer essa criança, né, para o futuro e tal. Não, você não foi fortalecer coisa nenhuma. A vozinha dele, quem paga a mensalidade aqui, o senhor faz favor de atendê-lo melhor. Ele falou, eu saí de lá... desmoralizado, junto à diretoria, disse o professor. Vê que coisa. Absurdo, né? Sim, verdade, Darcy. Que coisa. Essa criança de hoje aí... Mas os pais falam assim, mas eu não estou mimando demais meu filho, doutor Marcelo. Não é isso que o senhor está falando, que eu estou fazendo, eles dizem. Na verdade, doutor Marcelo, eu não quero que ele passe aquilo que eu passei na minha vida, na minha infância. Aí eu respondo para o pai. Meu amigo, isso disfarçado de amor e cuidado é puro narcisismo seu de querer que seu filho realize na vida dele aquilo que não foi possível você realizar na sua. Isso a gente em psicologia chama de projeção narcísica. E o que acontece com a projeção narcísica? É o próprio eu dos pais procurando se expressar e realizar através dos filhos, desrespeitando a subjetividade, a peculiaridade de cada um daqueles filhos, né? E isso é algo que é muito difícil. Em algum momento pode ser rompido, normalmente na adolescência, quando os filhos se voltam contra os pais para poderem negar aquilo que os pais depositaram neles e poder afirmar uma identidade própria, né? Isso aí pode ter uma solução nessa fase. Mas essa história de a gente usar a referência do nosso processo, da minha infância, do que eu aprendi, do que foi bom, do que foi ruim, como único modelo para nortear a gente na educação dos filhos, pode não ter bons resultados em algumas situações, né? Porque, por exemplo, se eu tive muitas dificuldades, eu tenho então um modelo negativo dentro de mim, eu tenho que evitar isso. E eu vou para o lado oposto, né? Então, se eu fui uma criança que foi muito privada, eu vou super ofertar condições para meus filhos, né? E aí isso perde a discriminação, é aquilo que eu digo, né? Do equilíbrio, da medida. Então, a medida é aquela. Meu filho está sendo repreendido na escola, né? O que ele fez que realmente dificulta a adaptação dele a um meio social? Isso eu devo ajudá-lo a pensar que tem que ser algo que ele tem que combater, trabalhar dentro dele. Eu tenho que ter essa discriminação. Eu não posso só narcisicamente ir lá na escola e defender meu filho. Na verdade, eu estou defendendo a minha própria projeção em meu filho, em minha filha.
Quer dizer, meu comportamento ele é movido por um interesse narcisista que nem mesmo eu me dou conta, né? Essa é uma questão assim, muito importante, é uma reflexão muito importante da gente ter. Então, eu estava dizendo aqui, Darcy, da questão de que é necessário você ter contato com situações tensas, como, por exemplo, um vírus que entra no seu corpo para você ter uma imunidade. Da mesma forma, nossos ossos, você sabe que os astronautas, quando vão para o espaço e perdem o contato com a gravidade, os ossos tendem a se enfraquecer muito, né? É. Eles vão ficando porosos, sem matéria mineral. Por quê? Porque não tem aquela resistência, aquela pressão da gravidade. Entende o que eu estou te dizendo? Entendo. Lá no não processo tem... formativo da personalidade, nós estamos sempre lidando com situações de resistência. Nós estamos sempre lutando com forças. Quer dizer, a criança tem lá as regras que ela tem que ir introjetando dentro dela, né? Regras que permitem um convívio social. Tem sempre uma luta de tensões. Quando os pais tentam impedir a tensão, que pode ter um efeito positivo, o estresse, que pode ter um efeito de aprendizagem, então o que acontece? Eles, ao invés de preparar, despreparam os filhos para as situações da vida. Eles vão ter que aprender a enfrentar estresse, situações de tensão, situações de adversidade, com os poucos recursos que puderam desenvolver. É como um organismo que não foi recebendo a vacina, né? E aí vai ter que criar os anticorpos lá na frente com muito que mais coisa, sofrimento, né? Se vocês quiserem interagir com a gente aí sobre o assunto, viu, pode participar, Felipe. Qual é o nosso telefone aí? Nosso WhatsApp é o 9... O zap do jornal. É o 99632-6200. Aqui pelo YouTube, desculpa, Facebook também, né, Adalberto? facebook.com/TV Matão. Pode fazer seu comentário, pergunta, enfim, sobre o assunto aí. Doutor, o senhor havia dito aqui que essa geração que hoje está sendo demasiadamente cuidada e que pode estar sendo fragilizada para o futuro, essa fragilidade já estaria se manifestando sob a forma de um alto número de autoflagelos? Quer dizer, a pessoa flagelar a si própria? Sim, se cortar, tirar pedacinhos da pele, pegar a lâmina, cortar. E, inclusive, entre as tentativas e suicídios, há também uma predominância de muito garoto aí, meninas, enfim... que, curiosamente, que pode ser já um reflexo de dificuldade de enfrentar os problemas da vida adulta que se aproxima. Aí vem uma outra questão. Se é assim, está localizado na idade. Nessa idade, de outro lado, eu pergunto, socioeconomicamente falando, é mais comum acontecer na classe média, média alta, alta, ou em qualquer situação social da família, mesmo as mais pobres? Isso tem acontecido também. Darcy, o fenômeno ele tem sido observado em países ocidentais industrializados, mas também em nações do Oriente industrializadas, né? Eu desconheço pesquisas que pegam cortes por nível socioeconômico, né? Ou pelo menos não tenho esses dados. Devem haver pesquisas, né? Mas isso parece ser um fenômeno muito ligado à sociedade industrializada, com toda essa questão dos acessos a meios eletrônicos de comunicação. Por exemplo, nessa geração X, né, que é essa geração de 1994 para cá, percebe-se que há uma prevalência no sexo feminino de tentativas de suicídio e automutilação. E aí... os estudiosos vão dar uma olhada nisso. As pessoas, os indivíduos do sexo feminino têm mais acesso às chamadas páginas sociais e estão mais expostos às pressões que surgem ali, ao cyberbullying, aos processos de cancelamento tão comuns hoje em dia. E isso teria um efeito... sobre a saúde mental,
gerando, sendo gatilho, aí a palavra da moda, né? Do gatilho. Sendo gatilho de comportamentos, de situações de depressão, de crises de ansiedade, automutilação e tentativas de suicídio. Então, você vê aí uma correlação entre estar exposto a páginas sociais, né, uhum, e esses comportamentos. A gente sabe hoje em dia que um dos fatores geradores de situações danosas para a saúde mental são as páginas sociais. É. Essa traria um mal terrível. Sim. Esse é um dos aspectos, né, Darcio? A gente não pode resumir tudo nisso. Claro, nós estamos aqui olhando para isso. Contribuiria. Contribui. E tem outros aspectos da página social, aspectos inclusive positivos, não é? Mas esse é um dos muito negativos que as pesquisas apontam, né, como fator gerador de mal-estar psíquico. Interessante que eu estava vendo aqui que, às vezes, dentro do mesmo país rico como os Estados Unidos, nas diferenças sociais se manifestam. Eles têm um estudo aqui da Universidade de Yale, nos Estados Unidos, que é uma universidade dos bilionários lá, os filhos deles. É uma universidade que se destaca porque ela é caríssima, é só para muito poucos. E a Universidade de Harvard, que é um centro de excelência em ensino, por isso também é muito famosa. E eles notaram um número muito maior de tentativas de suicídios entre alunos da Yale, curiosamente, onde estão os filhos das pessoas mais ricas dos Estados Unidos. Que coisa, hein? Sim. A gente pode imaginar que uma pessoa com menos recursos socioeconômicos, ela vai estar exposta a uma série de estressores ambientais, começando pela dificuldade, por exemplo, de se alimentar, de manter o básico, não é? Aí nós temos a ação de fatores estressores, não é? Um jovem que vai ter que começar a trabalhar muito mais cedo, não é? Um jovem que vai ter que começar a assumir responsabilidades pela família muito mais cedo. Então, a gente tem aí a questão dos estressores, não é? Que podem trazer resiliência ou não, Darcio. Nem toda situação difícil promove resiliência. Por que o senhor está dizendo agora isso? E quando eu passei aqui, eu vi que... Deixa eu buscar aqui outra vez, que é interessante. Como estamos dizendo que os países mais ricos, as pessoas mais em países mais felizes, é alto o número de suicídio. Eu achei curioso, que nem parei para ver, mas achei interessante. Mas mostra também as altas taxas, aí os países que são... E aí você vê, por exemplo, o Japão tem um alto índice e é um país rico. E aí? Quer dizer, a parte econômica, né, não é... Ter dinheiro ou não, parece que não é bem a razão de uma decisão como essa, né, de suicídio. Sobre essa questão, já dizia o filósofo Camus que o suicídio é a única questão notável, filosoficamente notável do nosso tempo, né? Que é isso, por que que as pessoas resolvem deixar a vida, mesmo tendo, muitas vezes, recursos financeiros, conforto material, não é? Parece que nós estamos falando aí de algo da ordem da felicidade que não tem a ver exatamente com bem-estar, condições financeiras, segurança social. Né? Mas como então os pais que estão ouvindo a gente agora, doutor Marcelo, pensando, poxa vida, tudo bem, concordo com o que vocês estão dizendo, eu posso estar cuidando demais do meu filho e deixando confortável hoje, mas amanhã esse filho vai sofrer na vida adulta. Vamos pensar nisso. Ele não vai conseguir resolver problemas básicos, às vezes, porque sempre alguém fez isso por ele. Então o pai fica pensando, tá bom, mas o que eu faço então no dia a dia para que, como é que eu vou saber? Porque também se eu deixar de fazer algumas coisas que tenho feito, um cuidado exagerado que eu tenho, os amiguinhos dele vão falar, pô, teu pai é cruel, hein? E aí, doutor? Como lidar com a opinião alheia na formação dos nossos filhos?
A gente só lida com a opinião do outro na medida em que só lida bem com a opinião do outro na medida em que a gente tem clareza do que nos dá um norte das nossas opiniões, não é? Então, quando a gente está perdido, a gente fica que nem aquela biruta de aeroporto, girando para qualquer vento que sopre, né? Estar perdido é não saber, não ter referências. Nós precisamos afinar nossas referências. Nós precisamos parar para pensar que tipo de filho nós, de filhos, no sentido geral, filhos e filhas, né? Nós queremos ter, né? Como é que a gente pode orientar? O que a gente tem de conhecimento prévio da nossa experiência, mas isso precisa ser ampliado, não é? O que nós podemos enriquecer disso, não é? Uma vez que a gente possa estar se orientando, vamos colocar assim, porque estar orientado é como estar pronto para tudo, e não é bem assim que as coisas funcionam. A gente está numa luta de estar se orientando, né? Tentando acertar. Se a gente leva isso a sério, a gente pode viver um processo mais construtivo, né, na nossa relação como pais de filhos em formação, do que uma função mais desconstrutiva, né, que impediria nossos filhos de amadurecer. Então, se a gente tem clareza de nossas opiniões, a opinião do outro pode entrar como algo que enriquece. Às vezes a gente descarta, não é? Vê se serve para você, se não serve. A gente vê. Mas quando a gente está perdido, aí a opinião do outro nos atormenta. Acaba, né? Atormentando. E muitas vezes influenciando até, né? Você já está meio vulnerável ali, aí ela entra naquela hora, né? Mas, bom, hoje em dia, talvez, se você for deixar que os outros tomem conta da sua vida, porque no fim da história, vamos ser sinceros, eu posso estar enganado, que não vai nisso nenhum ato de pouca fé no ser humano, não, nem de maldade. Mas o que eu noto é que pouca gente se importa com a gente, meu. Eu acho que nós estamos sendo enganados por redes sociais, que você tem lá 300 mil seguidores, tem não sei o quê, você se sente acalorado, né, acarinhado por milhares de pessoas que te acompanham. A maioria lá não está nem aí com o que você publicou. Eles olham. Acho que 90% ou te criticam, não sei o quê, tal, sem que você esteja presente, claro, né? Você acha que está sendo o máximo, nada. No fim da história, é meia dúzia que gosta de ser. Alguns poucos amigos, alguns poucos familiares. E o restante está totalmente indiferente. Não. O que é bom para você, o que é a razão de fazer, pouco importa para você. Estou enganado, doutor, nesse mundo que nós estamos vivendo. Pouca gente se importa com a gente. Na verdade, parece que nós temos... Olha, vou te contar o dia que eu morrer, se for dos 20 e poucos mil lá seguidor de Facebook. Rapaz, se 1% for no meu velório, já vai parar o município. Duvido. Dércio, às vezes a gente... Toda época tem um sonho, né? Que todo mundo combina de sonhar junto. É. Talvez esse seja um dos aspectos do sonho dos nossos tempos, né? Eu queria colocar uma observação, porque toda vez que a gente olha para o futuro e olha de um modo, assim, crítico... Desculpe. Nós estamos partindo da referência do nosso modelo. E a gente vem de um modelo onde as coisas... A autoridade tinha outro peso, era um peso muito maior e muito difícil de ser questionado. A gente foi muito estimulado, olha, seja independente, seja forte, trabalhe muito. E isso nos traz aqui a um momento em que as pessoas morrem de tanto que trabalham, estão isoladas... Num sonho egocêntrico de cuidar só do seu núcleo familiar, né? E eu fico pensando às vezes se essas gerações mais sensíveis, mais vulneráveis, veja bem, é uma cogitação, tá? Se também nisso não há a semente de um grupo onde as relações de dependência vão ser maiores, as pessoas vão precisar de mais apoio uns dos outros, pelos gatilhos, pelas vulnerabilidades,
Você entende? Eu estou fazendo aqui um exercício de não só ficar criticando o futuro. Entendi. E essas gerações, porque isso é coisa de gente que está envelhecida, Daércio. Né? A gente, quanto mais envelhecido, mais o presente está uma droga. E vai piorar. E vai piorar. E o futuro é terrível. É o fim do mundo. Né? Eu desconfio dessas posturas, porque isso é também falta de abertura para o novo que se anuncia. Eu não sei. Eu penso essas coisas aí. É, não é esse negócio. Eu sempre falo aqui também. Esse negócio de, ah, mas no meu tempo, sim. O teu tempo foi o teu tempo, o meu é outro, do meu pai foi outro. Cada tempo é seu tempo. Mas cada tempo também tinha situações que em outros tempos a gente não tinha informação, sabia-se muito pouco. E hoje a percepção pode ser bem melhor, né? E a gente está notando que há um excesso de mimo, de zelo aí, que os pais precisam refletir. O propósito com a vinda do Dr. Marcelo aqui dessa entrevista é isso. É despertar em você que é pai, nos avós também, por que não? É, mães, enfim. Essa reflexão, né? É, será que não estamos dando um conforto exagerado aqui, amanhã ele vai sofrer por culpa disso, né? Seria melhor repensar isso tudo e, quem sabe, uma coisa mais equilibrada, né, doutor? Que dê a ele, sim, a certeza de que ele é querido, de que ele é amado, né? Mas que, a despeito disso, deixar sempre claro que ele está sendo preparado. Sim. Para a vida própria. Ele vai precisar ser fortalecido para aquela criança que não brinca na terra, que não faz não sei o quê, ela não tem defesas, as defesas são fracas, né? Pega a molecadinha aí que faz, né? Que brinca, que pisa no chão, que não sei o quê, tá. A molecadinha é forte. Não é, doutor? Eu sinto isso, pelo menos, não é? Sim. Vamos dizer que existe a possibilidade de ser forte. Eu acho que o central aí no que você falou é os pais terem, além do amor, do cuidado, a confiança de que o filho, filha, desenvolvem recursos próprios para eles enfrentarem os desafios do mundo deles. Quando a gente confia que os nossos filhos têm essa capacidade, está tudo certo. O problema é a gente nunca acreditar nisso e ficar o tempo todo cuidando, cobrindo, porque eles não sabem. De fato, eles não saberão. E aí, o ensinamento que a vida dá é duro, porque não é misericordioso, não é amoroso, como os pais têm essa possibilidade. De ser, né? Para essa criança. A gente precisa acreditar no potencial dos nossos filhos. Não subestimá-lo, achar que ele vai ser um molão lá na frente, um frouxo. Não está tudo perdido, mas o momento requer uma reflexão aí dos pais. Né? Que geração estamos preparando para entregar para a vida adulta, para o nosso país? É isso? É isso mesmo. Falou, Adalberto. Daércio, tem aqui a participação dos ouvintes através do Facebook. Comentários a respeito da entrevista. A professora Roseli Coelho Corral. Bom dia, percebo que os jovens trazem dentro de si um vazio inexplicável. Esse vazio parece ser mental e também espiritual. São muito ligados à aparência, ao ter apenas isso conta. Muito triste a falta de exemplo, de retidão, de amor e respeito, de responsabilidade por tudo. Também o Aristeu Augusto Prioste, Dr. Marcelo, coerente, inciso, visão clara sobre a questão tão importante para nós pais. Bom, aí as situações vão aparecer. Muito obrigado. A professora Roseli. Professora Roseli. A professora Roseli definiu, em poucas palavras, aquilo que é uma das causas, um dos fenômenos do nosso tempo, que são as chamadas patologias do vazio. Tá? Ela definiu em poucas palavras que é essa ausência de fundamentos nos quais se baseia a própria sensação de identidade. Então, a gente tem muito as chamadas patologias do vazio, traduzidas na experiência clínica do psiquiatra como os transtornos narcisistas, transtornos de personalidade borderline e os transtornos de comportamento antissocial. São três aspectos patológicos do nosso tempo e três exemplos das chamadas patologias de vazio,
existe um vazio na identidade da pessoa. E como nunca a nossa época fala de identidade, não é? Todo mundo quer se identificar. Dércio, tem gente que vai no meu consultório e fala assim, doutor, eu vim aqui porque eu tenho certeza que eu sou autista. E quer um diagnóstico a qualquer Eles custo. Eles querem porque querem. É. Só que ser. A pessoa é uma pessoa que trabalha, cria filhos. Não é antissocial, tem um padrão social estabelecido, mas quer o diagnóstico de autista porque tem dificuldades de se relacionar com as pessoas. Busca a explicação mais imediata. E quer um código, quer um nome, quer uma identidade para ajudar a dar conta de um vazio. Uma autorização, sabe? Eu sou meio esquisito, então me dá um diagnóstico. Que me ajuda aos outros entenderem. Exatamente. Que coisa, né, meu amigo? Isso é muito comum. Quer dizer, as páginas sociais, elas popularizaram a história do autismo, do TDAH ou não H, né? Porque o TDA é o déficit de atenção, pode ter hiperatividade ou não. As pessoas falam TDAH. Né? Inadequadamente. Uhum. Então, é um tal de que todo insucesso... Ah, e tem essa, hein? Tem uma pressão pelo sucesso muito grande nos dias atuais sobre essas gerações. E a receita do sucesso, a sociedade é que dá, né? É. Sucesso que deveria ser uma coisa de cada um. Não, é o padrão. Você... É bom você chegar no padrão do que a sociedade acha que é sucesso, senão você está ferrado. Você é um reprovado. E aí, se o sujeito tem alguma dificuldade, Dércio, imediatamente ele quer um rótulo diagnóstico que explique o seu insucesso e um remédio para que o insucesso seja limpo, banido da sua vida. Gente, isso não existe. Se nem aqui, nem em Marte. Mas que coisa, não. Puxa vida. Minha gente, vamos pensar na vida aqui. Mas, doutor, esses TDAH, borderline, todos esses nomes que o senhor está dizendo... Moleque da favela lá que tem que correr pra cima e pra baixo, se virar e dar conta do recado lá da vidinha que eles levam lá, que não é fácil, não. Tem esse tipo de doença, doutor? Tem também. Ah, também tem? Tem. É? Tem também. A ocorrência, ela é encontrada... Em todo lugar. Por exemplo, o déficit de atenção, 5% da população escolar, independentemente de nível socioeconômico, sofre de déficit de atenção. 5% das crianças na escola hoje... tem sintomas de desatenção, com hiperatividade ou não. Né? Então, isso é uma constante em todos os lugares, não é só aqui no Brasil. Nos Estados Unidos, na Europa, no Oriente... É bom dizer isso, né? Para a gente se situar em relação ao mundo. No mundo está assim, sim, então, doutor? Porque tem uma base genética, né? O déficit de atenção. A gente fala assim que a atenção difusa, quer dizer, uma coisa é a atenção focada, como agora aqui nós nessa conversa. Outra coisa é a gente ficar ligado em tudo que acontece no ambiente, a atenção difusa. Essa atenção já foi importante quando o homem vivia na natureza e eram muitos os perigos. Então ele não podia ficar lendo um jornal. Podia vir um animal e atacar. Então ele... Só que passou, e aí tem pessoas que ainda geneticamente apresentam esse padrão, né? Gente, espero que a entrevista tenha contribuído com vocês, no sentido de despertar aí a reflexão e você aproveitar, né? São conteúdos assim que permitem que a gente pare para pensar, às vezes, naquilo que o dia a dia não permite, é corre, corre e tudo mais, e de repente você nem tinha pensado nesse assunto, nem tinha se colocado diante desta situação. Não, eu acho que eu estou indo bem, ou não, eu preciso corrigir aqui alguma coisa. Ah, meu filho... Não, pai, me leva lá não sei aonde, às vezes é perto de casa. Então... Não, mas... Não, não, você não vai... Você vai me levar, né? Você vai... Umas coisinhas assim do dia a dia que você podia até dar uma... Né? Ó, se vira aí, no bom sentido, e vai fazendo tudo, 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 tudo. Mas o mundo não vai fazer esse tudo por ele depois. E aquilo que você pensa que seria o melhor, você está preparando, está judiando aí para o futuro, aí você está criando infelicidades, frustrações, né, doutor, para os seus filhos. Né? Então, presta atenção nisso. Espero que, nesse sentido, a entrevista tenha despertado a sua reflexão, porque esse é o propósito. Não seria possível sem a sua participação, pela qual agradeço, doutor Marcelo. Muito obrigado, Aércio.
Doutor Marcelo Teixeira, médico psiquiatra, falou sobre superproteção. 7h38 agora. Você está ouvindo o Jornal das Saudades FM, integrando o maior canal de informação em Matão. Transmissão simultânea no seu rádio em 90,9. Ouça e assista em tempo real. Saudadesfm.com.br, no aplicativo Saudades e pela TVM no canal digital 14.1. 14.1. A TV de Matão. Jornal das Saudades FM, credibilidade e inovação. Foi dada a largada de ofertas Turbo Graciano Chevrolet. Agora você vai comprar o seu Chevroletzão aí. Chegou a hora de você trocar o carro. Hein? O consórcio Graciano hoje mesmo conquista o seu Onix aí com parcelas a partir de R$ 758,54. Tem a Montana com a taxa zero em até 24. A Montana é taxa zero mais 24 vezes para você pagar. Toda a linha Onix a partir de R$ 78.000 para você que é PCD. Olha essa Tracker, que barato que tá, ó. Tracker Turbo 2014. De R$ 119.990 por apenas R$ 105.860, com isenção de IPI, ICMS e IPVA. E tem o lançamento da nova Spin 7 lugares, já é a 2025, com condições especiais para MEI, CNPJ, produtor rural e PCD. Para comprar a Spin, nova Spin 2025, 7 lugares. Se você está procurando seminovos também, Graciano tem mais de 100 opções, tudo revisadinho com um ano de garantia. Você pode fazer a revisão do seu Chevrolet com eles também. A Graciano é uma beleza, tá perto de você. Orçamento comprovado, eles cobrem a oferta. É a Graciano Chevrolet, em Araraquara, Matão, Bariri e Ibitinga. Saudades FM. A saúde é seu plano, seu hospital. Mais segurança pra sua família, pra empresa, pra você. Toda tranquilidade de contar com mais recursos. Tudo que um bom plano pode oferecer. H Saúde é seu plano, seu hospital. H Saúde. Cuida bem, cuida mais. ANS 41649, dígito 5. Ô Felipe, pega aí o papel aí que chegou aí. Aqui, ó. As ofertas do Amarelinha estão aí? Estão na mão, Darcy. É? Então vamos lá. Ó, hoje é segunda. Aliás, hoje é terça. É que de segunda e terça, então hoje é terça, então continua hoje. As ofertas do Amarelinha Supermercados para você comprar em todos os setores com seu cartão, o cartão de vantagens. E, ou então, você pode comprar no Clube de Desconto, seu amor. E tem um monte de produtos selecionados ali. Você pode ver nas redes sociais do Amarelinha ou conferir agora nas ofertas do dia que nós recebemos aqui. Banana Nanica ao quilo no cartão Amarelinha, R$ 3,95. Batata miúda no cartão Amarelinha, R$ 2,95 kg. Cebola miúda no seu amor, R$ 4,55 kg. Repolho verde, o quilo no cartão Amarelinha, R$ 2,65. Ovos brancos, 60 unidades, R$ 32,50. Nesta embalagem, a dúzia sai por apenas R$ 6,50. São ofertas imperdíveis, sensacionais, do Amarelinha Supermercados. Siga no Instagram também, arroba Grupo Amarelinha. Amarelinha Supermercados, porque você merece o melhor. Isso mesmo, nas 5 unidades de Matão, mais 2 em Araraquara, sempre com as mesmas ofertas arrasadoras Amarelinhas. 8 horas e 43 minutos. Em 30 segundos, vamos tratar sobre castração de animais. Iniciativa do controle da população de cães e gatos no município de Matão. Vamos saber quem pode, como fazer o cadastro para castrar os seus animais de estimação, é o assunto a seguir. São 8 horas e 43 minutos. Está disponível lá? Isso, por favor, porque foi isso, né, que você falou agora que vem o Beto. Bom, de qualquer forma, temos aqui também o Sérgio Oliveira pronto para falar aí no Economia em Dia de hoje. Você viu que lá o PIB do ano passado foi bom, né? A agricultura ajudou muito. E Matão, como é que ficou nesse quesito aí? Como é que foi o Matão nesse concerto todo? O Sérgio Oliveira vai comentar daqui a pouco. Não sei se o agro vai ter a mesma performance que teve o ano passado dessa vez, viu?
Esse ano já não há toda aquela... aquele ânimo não do ano passado, mas o ano passado foi muito bom. O agro ajudou muito na, no PIB, na formação do, do produto interno bruto. E Matão, como é que entrou nessa parte aí? O Serginho Oliveira explica a seguir. Economia em dia. Economia em dia. Com Sérgio Oliveira. Bom dia, Serginho. Bom dia. Que o agronegócio vem contribuindo todos os anos para o crescimento econômico do Brasil, isso não é novidade para ninguém. Notícias recentes, por exemplo, apontam que do surpreendente crescimento de 2,9% do PIB brasileiro em 2023, superando aí todas as expectativas, 15% do resultado veio do agro, com uma contribuição de 677 bilhões de reais. A cada safra, o Brasil vai se consolidando como o celeiro do mundo. E hoje, a gente é o maior produtor do planeta em 7 produtos: soja, milho, café, açúcar, suco de laranja, carne bovina e carne de frango. O Brasil, com pouco mais de 200 milhões de habitantes, produz alimento para 900 milhões de pessoas, alguma coisa em torno de 11% da população mundial. A produção de grãos subiu de 47 milhões de toneladas em 1977 para atuais 312 milhões de toneladas. Desde o ano 2000, a produtividade agrícola brasileira cresceu 58%, contra 37% dos países emergentes e 32% das chamadas economias avançadas. O grande fator para esse crescimento foi o avanço tecnológico, e se isso é motivo de orgulho para brasileiros, esse orgulho é potencializado para o matonense. Afinal, Matão é o maior polo agroindustrial do país. O desafio para os próximos anos continua, sobretudo no sentido de equilibrar alta produção e preservação do meio ambiente. O Brasil depende do agro para continuar tendo bons resultados na economia, e o agro depende da tecnologia e da indústria de implementos para produzir em alta escala. Se é bom para o Brasil, é muito melhor para Matão. Um bom dia a todos e até a próxima. Bom dia para você também, Serginho. Até a próxima com mais dicas de economia. Agora são 8 horas e 47 minutos, a hora certa 8h47. E atenção, a Prefeitura de Matão está oferecendo serviço para castração de animais. O objetivo com a iniciativa é o controle populacional de cães e gatos no município. Quem tem as informações é o Beto Garcia, que está ao lado da Maria Belentano, diretor do Departamento de Meio Ambiente. Com você, Beto. Ok, Adalberto, falamos ao vivo aqui do Departamento de Meio Ambiente da Prefeitura Municipal de Matão, e o assunto é castrações. Desta vez só para cães, macho ou fêmea. As pessoas reclamam e muito, né, de atitudes que deveriam ser tomadas, inclusive castração. A oportunidade é esta. Então você que está em casa, atenção, se você se encaixa no que nós vamos passar para você, você pode vir ao teu Departamento de Meio Ambiente, preencher a sua ficha correta e fazer a castração no cão, né, ou na cadela. Se você tiver um cão ou uma cadela, a castração poderá ser feita. É isso, né, Marinha? De início, são 500 vagas para castrações, né? Bom dia. Bom dia, Beto. Bom dia a toda a equipe de Saudades FM, aos ouvintes. É sempre um prazer estar falando com vocês. Sim, neste momento a gente está oferecendo 500 castrações para cães, machos e fêmeas. Então é importante ressaltar que para participar desse programa, a gente trabalha com a questão de pessoas de baixa renda, ou seja, até 3 salários mínimos. Animais que foram adotados, sejam nas feirinhas, através das ONGs ou mesmo pelo canil municipal, trazendo o termo de adoção. Protetores individuais, que são pessoas que têm muitos animais que estão sob sua tutela. Também a questão das ONGs, animais que estão sob tutela das ONGs. Então, é importante ressaltar para as pessoas nos procurarem aqui na secretaria, se não tiver o cadastro, fazer esse cadastro e manter esse cadastro atualizado. Bem, Marinha, a pessoa então que adotou, né, na feirinha ou diretamente no canil,
né, não precisa se encaixar dentro dessa renda. Se ela adotou, ela já ganha o direito da castração. Exatamente. O animal que é adotado, tanto no canil municipal ou através das feirinhas, mesmo que seja as que são realizadas pelas ONGs, eles têm o terminho de adoção e através desse termo é só vir e trazer o termo aqui. Aí outras situações, como protetores individuais, a gente quer ressaltar, que são pessoas que às vezes têm muitos animais, a questão dos animais sob tutela das ONGs e também a pessoa que se enquadra como baixa renda, ou seja, até renda familiar, até 3 salários mínimos. Lembrando, né, que tem que ser pessoas residentes no município de Matão. Ou aqui na cidade, ou na zona rural? Isso, independente de seja área urbana ou rural, mas que esteja dentro do município de Matão. Agora, Marinha, é bom frisar também, né? Não é incomum, aliás, é mais comum do que deveria ser, encontrar filhotes abandonados em canaviais. A gente acompanha o trabalho do Canil Borracha, toda a sua equipe, você também, né, recolhendo esses animais que são abandonados. É para que isso não aconteça, né, que está sendo oferecido também essa castração. Exatamente. A gente percebeu um aumento do abandono de filhotes. Já é oferecido frequência essas castrações, mas a gente quer ressaltar da importância da castração. Não só como redução da população, né, Beto, de animais, mas também para evitar a questão do abandono desses animais, dos filhotes principalmente, e também ressaltando da saúde do animal, né, da questão da saúde, evitar a questão de piometra, que é a infecção uterina. Nós tivemos vários casos aqui na secretaria de pessoas nos procurando com fêmeas com piometra, e é bastante sério, pode vir a óbito. Lembrando que você castrando um animal mais jovem, você evita câncer de mama, você evita também a questão nos machos de demarcação de território quando é mais jovem, o animal fica um pouco mais calmo, evita brigas entre machos e fêmeas, porque se a pessoa tem vários animais dentro da sua residência, se não ocorre a castração, a hora que uma fêmea entra no cio, ocorre briga entre esses animais. Então, uma série de benefícios, não só para a questão da redução da população e evitar o abandono e até mesmo maus tratos dos animais, mas essa questão da saúde deles. Então, a gente sempre fala que a castração é um ato de amor, né? A gente realizou castração em mais de 1000 animais, agora recentemente, e a gente está com essa expressão, vamos dizer assim, grande, de vagas para cães. Então, a gente ressalta que tanto faz ser macho ou fêmea que nos procure aqui na secretaria. Lembrando que o Departamento de Meio Ambiente, a Prefeitura, tem parceria com grandes profissionais que vão atuar nesta castração. Então, preste atenção à forma que você deve fazer, se você se encaixa aí nisso que a Marinha falou e tem o direito de castrar o seu cão, seja ele macho ou fêmea. Qual o procedimento que a pessoa deve ter? Tá. Foi bom que você mencionou, né? Nós estamos com duas clínicas parceiras da prefeitura. A pessoa tem que vir até aqui à secretaria fazer o cadastro, né? Então, trazer o CPF, RG, comprovante de endereço e comprovante de renda familiar, se no caso a pessoa for de baixa renda. Se for uma pessoa que adotou, trazer o termo de adoção, né? E ONGs, elas já têm o cadastro aqui na secretaria. Então, é de extrema importância esse cadastro e a atualização, principalmente do número do telefone, Beto. Porque o que acontece? A gente encaminha a ficha para a clínica veterinária e, às vezes, aquele número de telefone não é mais da pessoa ou tenta ligar, não consegue falar. Então, essa ficha é devolvida, né? Então, a importância de manter o cadastro atualizado, né, com o telefone. E lembrando que basta vir aqui na secretaria, na Avenida 28 de Agosto, 651 Centro, né, trazendo essa documentação e efetuar esse cadastro para castração. Maria, pessoas podem ter alguma dúvida. O cão fêmea que já deu cria pode ser castrado? Pode, sim, tá? Pode ser castrado. É importantíssimo lembrar que fez o desmame,
esse animal já pode ser castrado, não tem problema algum. Lembrando que nos machos, a partir do momento que já desça os testículos, também já pode passar por castração, né? Fêmeas, a partir dos 4 meses, 5 meses, já pode ser castrada. Então, hoje as coisas estão mais avançadas, né, Beto? Lembrar que é feito em clínica particular, né? Então, são as clínicas parceiras da prefeitura. E também tomar todo o cuidado. A pessoa tem o cuidado antes da cirurgia. Lembrar que para uma castração, você tem que mandar um animal que está saudável. Se tiver qualquer sintoma de alguma doença ou não estiver se alimentando, não convém. Então, é importante fazer esse tratamento primeiro para depois castrar, né? E os cuidados pós, né? Lembrar sempre que é importante dar os medicamentos posterior à cirurgia, os antibióticos, usar uma roupinha cirúrgica, no caso das fêmeas, ou cone, que a gente chama aquele colar elizabetano, né? Lembrar sobre isso. É muito simples, em 10 dias o animal já está apto, já está bem. Então, é de extrema importância que as pessoas tenham essa consciência da importância da castração. E assim a gente vai evitar filhotes sendo abandonados em canaviais, em terrenos. A gente vai evitar o maus-tratos, porque a gente sabe que não são todos os animais que vão ter um tutor ou ser adotado por uma pessoa que seja responsável, né? Lembrar que a castração faz parte também do que a gente chama posse responsável dos animais. Tá certo, então. Então, se você se encaixa nisso tudo que a Marinha acabou de dizer, é só comparecer aqui. Repete o endereço. É Avenida 28 de Agosto, 651, Centro. Lembrando também, se a pessoa tiver alguma dúvida, ela pode ligar no 3383-4055 ou 3383-4060. E para finalizar, são 500 vagas para castrações em cães. Então compareça aqui, marque a castração do seu animal, que ele vai ter uma vida muito mais saudável. Retornamos com vocês aí no estúdio. Muito obrigado, Beto. 8 horas e 56 minutos agora. Saudades FM. Linha Nutrigen, exclusividade da Drogaria Farmagente. Super AZ, melhora a saúde cardíaca, sistema imunológico e envelhecimento. Complexo Homem, rica em vitamina B12, auxilia na saúde física, mental e muscular do homem. Complexo Mulher, combate o envelhecimento, fortalece ossos e dá mais energia e disposição à mulher. Sênior 50+, auxilia na visão, metabolismo energético, para quem já passou dos 50 e não mantém uma alimentação adequada. FlexGen, ideal para quem pratica atividade física. A Encontre Sua Viagem te leva para a grande temporada em São Paulo do Circo de Soleil. O espetáculo Cristal chegando ao Brasil em junho. Você vai assistir essa maravilha de espetáculo do Circo de Soleil. As vendas já estão abertas. O pacote inclui transporte rodoviário em ônibus semileito, uma diária de hospedagem com café da manhã, o ingresso e um passeio no Mercado Municipal de São Paulo. Isso tudo, hein? Parcelado em 3 vezes no cartão. Vamos lá? Em junho, a grande temporada brasileira do Circo de Soleil, o espetáculo Cristal, chegando ao Brasil na metade do ano. Mas é hora de fechar agora o seu pacote, porque depois não teremos vagas. As vendas já estão abertas. Mais informações lá na Encontre Sua Viagem. É WhatsApp e telefone este aqui, ó. Anote aí, liga lá depois ou chame pelo Zap. 16-3382-4525. 3382-4525 para ter mais informações. Deve ser lindo esse espetáculo, hein? Já pensou, rapaz? É uma... Né? Gostaria de ver, um espetáculo desse, já. Sim. Com ônibus semileito, hotel com café da manhã, ingresso, tudo. Tranquilidade, hein? Tranquilidade, ó. É você assistindo um espetáculo que o mundo se encanta em ver. E chega no Brasil aí de novo aí, nesse espetáculo Cristal do Circo de Soleil. Faltando 2 minutos para as 8 horas da manhã, o Sim Comerciários é o Sindicato dos Comerciários.
e que vai comemorar a sexta agora, o Dia Internacional da Mulher, 8 de março, sexta-feira. A partir das 8 horas da manhã, o Sindicato dos Comerciários faz aquele café da manhã todos os anos para homenagear as mulheres. Na verdade, é o dia todo, praticamente, das 8 da manhã até as 4 da tarde na sede. A sede dos Sindicatos Comerciais é bem no centro, bem perto do comércio, facilita o acesso aí das mulheres para comemorar os seus dias aí. É grande o número de mulheres entre as os comerciários, né? As comerciárias estão fortalecidas. É mulher valorizada, comerciária também, não é? Favorecida. Todo dia é dia de valorizar a força e superação das mulheres, mas o Dia da Mulher, sexta-feira, no Sindicato dos Comerciários, vai ser assim. Das 8 da manhã até as 4 da tarde, vai lá tomar aquele café da manhã, aquele lanche do começo da tarde com toda a turma ali do sindicato e com as suas amigas comerciárias também. Já são 8 horas e 59 minutos para construir ou reformar os sonhos, transformar o bruto numa joia rara. É coisa para a LS Marmoraria. A LS está lá em Dobrada e tem no comando o Eduardo e a Melina para os produtos de porcelanato, lâminas ultracompactas, quartzos, bancadas, lavatórios, pias, com aquele estilo e personalidade em tudo que faz. Afinal, quem faz é a LS. Isso é feito com amor, não é? Dá uma diferença grande no final. Pede lá para eles mostrarem o portfólio de obras já realizadas, muitas delas estas que vocês estão vendo aí, cada obra linda, essa churrasqueira em mármore ali, que coisa maravilhosa. Ligue para saber mais, lá é 993976912, 993585858, ou direto na Avenida Sidmir José de Paula Souza 390, no Jardim Alcides Bernardo, em Dobrado, com atendimento para toda a região. LS Marmoraria. Saudades FM. Esporte é saúde. Esporte é vida. Participe, assista e prestigie. Copa Sorema TVM de Basquete. De 21 de fevereiro a 17 de março. Uma competição reunindo empresas na disputa de um título e de qualidade de vida para todos. Copa Sorema TVM de Basquete. Copa Sorema TVM de Basquete. Realização Mambampab, TVM e Sorema. Apoio cultural, agroreforma, comércio e reforma de máquinas agrícolas. Coleta de galhos, atenção para a programação de coleta de galhos de hoje, amanhã, quarta, quinta e sexta-feira. Desce hoje, o serviço será realizado no centro e no Jardim Popular. Amanhã, quarta-feira, Portal Terra da Saudade. Na quinta-feira, no loteamento São Gabriel e Vila Cardim. Na sexta-feira, no centro, Novo Mundo e São Judas Tadeu. Agora o Matão tem o delivery do Zé. O Zé Delivery, que está no Brasil inteiro, tem aqui também. É bom você ter esse telefone lá, porque você está na festa, está acabando a cerveja, você vai fazer a festa e quer toda a cerveja para a festa inteira, o material que você vai precisar. O Zé Delivery rapidinho te entrega, viu? É só baixar o aplicativo e fazer o seu pedido, que rapidinho chega até você. Entregas em até 30 minutinhos apenas. Chega quase sempre antes que esses 30 minutos. É até 30, mas é... Chega bem antes, atendimento todo dia das 8 às 22. Às sextas e sábados as entregas são até meia-noite. Zé Delivery. Ligou, pediu, chegou bem rapidinho, geladinho. Anotem o zap. 16997089700. Vou repetir, é bom ter guardado aí, hein, pra hora que precisar. Pela mão. Zé Delivery Matão. 99708-9700. Saudades FM. Agora o protocolo é online. O acesso é simples. Entre no site www.matão.sp.gov.br. Clique no ícone Protocolo Digital e faça seu cadastro. Na aba Processos, você pode fazer o processo digital preenchendo com as informações necessárias. Lembre de salvar o número do processo que é gerado ao finalizar. Para mais informações, chama no zap 3383-4077. Prefeitura de Matão. Trabalho, orgulho e desenvolvimento. 9 horas e 3 minutos, confirmando. 9:03. Bom dia, você está no Jornal das Saudades FM, através do rádio 90,9, através da TVM, canal digital 14.1. Ontem, segunda-feira à noite, teve mais uma sessão ordinária na Câmara Municipal de Matão. Os vereadores se reuniram para discutir aí indicações, requerimentos e projetos de lei.
Bem, também teve a entrega do título de cidadão matonense ao jornalista Daércio Neto. O vereador Everaldo de Carvalho, autor da honraria, justificou o motivo da outorga do título ao jornalista Daércio Neto. Ele falou sobre o assunto. A honraria desse porte é para aquele que tem os méritos devidos, né? E eu não tenho dúvidas em relação aos méritos nesses 22 anos já trabalhando na cidade de Matão, fazendo aí um trabalho maravilhoso, um trabalho sério, competente, fazendo com que a população fique informada, né, através aí dos meios de comunicação, principalmente aqui no trabalho na TVM, na rádio Saudades FM. Então, diante disso, diante de todo o histórico profissional, como pessoa, um homem virtuoso, né, eu fico muito feliz em ter sido um veículo apenas para fazer essa outorga e conceder a ele o título de cidadão matonense. Ressalto aqui, trago à lembrança também a figura do Nelson Roberto Antoniossi Filho, Nelsinho, né, que esteve, primeiro nasceu esse título no coração do Nelsinho, né, e é claro, diante daquilo que a história do Daércio, diante daquilo que ele já construiu e já fez aqui na nossa cidade, é mais do que merecido. E eu fico grato, né, por ele ter recebido esse título, né, e fico feliz por ter sido responsável por essa homenagem a ele. Bom, esse título foi concedido para o Daércio, mas também com a aprovação dos demais colegas aqui da Câmara, todos os vereadores. Sim, nós tivemos em outubro do ano passado, que foi a votação desse título, tivemos unanimidade nos votos, né? A Câmara reconhecendo os méritos e concedendo a ele o título de cidadão matonense. Então, na verdade, o mérito é de todos nós da Câmara que aprovamos esse título, concedendo ao Daércio, né, extensivo assim a todos aqueles que fazem parte dos veículos de comunicação, da TVM, da Rádio Saudades, né, estendendo aí essa homenagem a todos os profissionais desse meio de comunicação que tanto colabora para o crescimento da nossa cidade, para a informação, né, e tantas outras iniciativas sociais e tantas outras iniciativas que tem aí a TVM e a Rádio Saudade, a pessoa do Júlio, né, e de todos aqueles que compõem a TVM. Esse é o trabalho da Câmara Municipal de Matão, dos vereadores, reconhecer uma pessoa que tem feito muito pela população, também pelo social? Sim. Quando nós partimos do pressuposto que o título precisa ser dado para aquele que realmente marca a história de Matão, quer por sua iniciativa social, quer por sua iniciativa de desenvolvimento cultural, fazer com que a nossa cidade, a nossa querida Matão, ela cresça e se desenvolva. Tá? Então, toda vez que é outorgado um título desse, é porque a pessoa ela tem méritos de sobra. Né? E eu jamais, por exemplo, concederia um título a uma pessoa que não tem aí todos esses méritos. Eu não entraria com um projeto de lei. Então, todas as vezes que nós temos uma honraria dessa, é porque, de alguma forma, a pessoa homenageada ela está contribuindo para o crescimento e desenvolvimento do nosso município, das nossas famílias, né, de toda a nossa cidade. Tá, então, a fala do vereador Everaldo de Carvalho, que é o autor da honraria que foi entregue ontem para o jornalista Daércio Neto, o título de cidadão matonense. Lá também esteve o nosso diretor do Grupo Centro Paulista de Comunicação, Júlio Marichem, que falou também sobre esse assunto. Para nós é um motivo de muita felicidade ter o Daércio tendo esse reconhecimento público pela comunidade matonense, pela sua ficha de trabalho, né, tão extensa, diária, prestação de serviço à população de Matão e região, orientando, informando, ajudando as pessoas a desenvolver o seu senso crítico, desenvolver seus raciocínios, né? E isso é um trabalho que o Daércio faz com muito amor, com muita sabedoria, com muito profissionalismo, né? Já se vão mais de 22 anos que ele veio a Matão, a nosso convite, veio trabalhar conosco e está desde então. Começou na TV e depois também foi para a rádio. Então hoje ele já está há 22 anos trabalhando com a gente, tanto na Saudades FM quanto na TVM. Isso para nós é um motivo realmente de muita felicidade. Júlio, 22 anos, tem uma história que faz parte do Grupo Centro Paulista de Comunicação, sempre mantendo uma audiência boa em toda a nossa região e Matão também, que é a cidade onde está montado o Grupo Centro Paulista de Comunicação. Isso é um orgulho. É um orgulho, né? O Daércio é uma referência, digo até nacional.
porque ele tem um trabalho que é reconhecido em todo o Brasil. Ele é um radialista com mais de 40 anos de profissão, já passou por várias emissoras em todo o estado de São Paulo, e o nome dele é um nome que sempre é lembrado em todos os lugares com muito respeito. E para nós, tê-lo aqui é um motivo de satisfação, de muito orgulho. Me lembro ainda quando ele começou, nós fomos visitá-lo na casa dele. Na época ele morava em Taquaritinga, meu pai e eu. Conversamos, batemos um papo e fizemos uma proposta para ele vir trabalhar. E aí ele aceitou, falou, mas tudo bem, eu preciso começar quando? Aí nós falamos, você tem que começar amanhã. E assim foi, ele veio no dia seguinte já e começou a trabalhar e não parou mais. Na verdade, eu falei com o Daércio, Júlio, e vou falar com você também. O Daércio já era um cidadão matonense. Pelo tempo, pela dedicação em nosso município, o que a Câmara fez foi só oficializar. É, exatamente, foi só oficializar algo que já é aceito por todos, é entendido por todos dessa forma mesmo. O carinho com que a população tem por ele. Então a gente sabe que como ele vive de uma maneira muito presente o dia a dia de todos, né? Através do programa que é comandado por vocês e especialmente por ele, ele leva à população toda essa humanidade que ele tem, né? Esse senso de cuidado, de carinho pelo ser humano. Então ele já é entendido, reconhecido por todos como um cidadão matonense, foi só uma oficialização, né? Bem, quero agradecer aqui a minha diretoria toda, na pessoa do Júlio e do Teodoro, que acreditaram em mim, me trouxeram para cá, e eu estou aqui já pela metade dos anos todos de carreira. Os 47, 22 foram dedicados aqui, porque antes disso eu andava mais que gerente do Banespa. Nunca parava numa cidade, né? Porque a gente ia sempre tendo proposta, trabalho, e vai. Em metade da minha carreira eu andei em 11 emissoras. E a outra metade de lá para cá eu fiquei numa só aqui. De modo que significa que esse grupo empresarial aqui me deu a solidez que eu precisava, né? Para me estabelecer. A cidade me acolheu com um carinho muito grande e me concede uma credibilidade que emociona a gente, mas que é uma grande responsabilidade. Ao ouvinte, então, nós temos que agradecer muito vocês. Agradecer a cada um dos colegas que passaram por esses programas nossos aqui, né? Em outros tempos, e os atuais, que me suportam todos os dias aqui. Muito obrigado pela paciência de vocês. E agradecer à Câmara, porque por unanimidade concedeu esse título, a todos indistintamente, mas muito especialmente ao vereador Everaldo, que foi autor, e a quem foi sugerido o título pelo Nelsinho Antonioski, que é um matonense ilustre, dos maiores pesquisadores brasileiros na Universidade Federal de Goiânia, de Goiás, e é matonense e de cuja família eu me sinto pertencente, sobretudo pelo carinho do seu Nelson, seu pai, seus irmãos, suas irmãs, e a dona Cida, particularmente, que ela se intitulou e fez muito bem, porque assim ela me trata como se fosse a minha mãe aqui em Matão, e é como ela se define, né? E eu sinto que é verdade. Então, a vocês todos, muitíssimo obrigado por esse título que eu sempre desejei, mas desejei que ele viesse com um sentido de verdade, ou seja, que a Câmara estava reconhecendo o trabalho e eu também me sentindo merecedor. Agora acho que me sinto um merecedor, sim, como tantas outras pessoas já foram e serão. E isso me envaidece muito, mas não ao ponto de, né, de ultrapassar os nossos limites, temos limites e... E agora só que vocês acreditem que cada assunto aqui tratado, às vezes o próprio assunto, né, não é, desconstrói a própria notícia por si só, mas do nosso ponto de vista e propósito, o que a gente sempre faz é o jornalismo que constrói, não aquele que desconstrói pessoas, famílias inteiras, né? Nosso propósito é sempre de construir através da informação. E é isso que nos trouxe até aqui, que fez da gente trabalhadores do dia a dia da notícia. E nesse período todo, como disse ontem na Câmara, sem sofrer um único processo. Acho que isso atesta a nossa seriedade e lisura na condução dos assuntos, de não deixar de dar a notícia, de não deixar de opinar, mas a despeito disso não ser leviano.
Isso para mim é um grande patrimônio que eu carrego para uma vida toda e que a gente tem feito aqui no dia a dia de trabalho responsável, ainda que imperfeito, sujeito a erros e, nos casos dos erros, ter a humildade de fazer a devida correção. Obrigado, Matão, por me receber. Eu já me sentia um matonense e agora, oficialmente, melhor ainda. Obrigado. Saudades FM. Nove horas e 14 minutos. Ah, o Felipe Cunha já está lá em seu novo posto. Hoje ele está lá em cima. Em cima do Valtinho, aí do Reuel, né? No andar de cima, quero dizer. Você, Darcy? Não, aí desse prédio aí, você tá na parte da frente, eu tô aqui no fundo. Eu fico sempre quieto. Aliás, agradecer a Câmara outra vez, porque ela aceitou. Sessão de título cidadão geralmente é uma coisa solene. Isso. Aquela, né, todo mundo de terno e tudo mais. E eu pedi à Câmara que me, se eu pudesse receber o título numa sessão comum lá em poucos minutos, sem essa solenidade toda, que eu acho até bacana, mas eu guardo as coisas mais discretas, assim, e saiu do jeito que eu queria, e eles aceitaram, e eu agradeço pela, por vocês terem cedido aí essa situação. Muito bom. É gostoso, né? Ah, legal. Acho que a coisa tem que ser pra gente, né? É, você, é... do jeito que você quer, do jeito que você vai se sentir bem, foi o que aconteceu, foi uma coisa muito simples, mas agradável. E no dia que eles votaram o título e aprovaram por unanimidade, aquele foi um dia... Sim, aquele foi um dia... A partir daquele dia, você já se tornou um cidadão matonense. Acabou. Então, eu pedi que fosse uma coisa bem simples, que ficasse ali restrita à própria sessão e tudo mais. Assim foi, foi muito bacana, né? Muito legal. Parabéns, Darcy. Parabéns, merecido. 9 horas e 15 minutos agora. Quem mais que vem por aí agora? Felipe Manhano, então, queria de você as informações aí, se por gentileza... Ah, o sorteio, Felipe, como é que Exatamente, vai ficar? Exatamente, Darcy. Nós temos o sorteio de um passaporte para o 10º Filca Nova Dobrada Rodeio Show, de 21 a 23 de março. Dos 3 dias, viu? Os 3 dias, isso. É um ingresso, você usa para os 3 dias. É, não é esse negócio, não, eu vou usar um dia só e no outro não vou. Não. Exatamente. É os 3, vale para os 3 dias. Já estou com todas as relações dos nomes aqui e nós já podemos realizar, Dércio. É mesmo? Não, mas então dá mais uns 5 minutinhos, porque alguém que não sabia e pode claro, ligar. Claro, claro. E daí claro. O telefone, qual é? O WhatsApp do jornalismo, viu? É o 99632-6200. Isso, é nesse telefone aí, tá bom? Ouvinte Ana, muito obrigado aí pelos parabéns, viu? Ela diz assim, a gente que nasceu aqui não foi escolhido por essa cidade, realmente seria, se sente filho dessa terra, você merece. É, eu acho que todo mundo é importante, né? O cara que nasceu aqui, é verdade que quem escolheu a cidade foi o pai dele, a mãe dele. Mas ele, por ter nascido aqui, cria um vínculo de amor muito grande, ele nasceu, né, aqui. Embora a escolha da cidade foi do pai e da mãe. Eu sou um dos muitos casos de alguém que não nasceu aqui, Matão. Mas eu escolhi com 40 anos de idade por livre e espontânea vontade, e aí? Isso tem um valor também, não claro tem? Claro que tem. Você torna um cidadão matonense, com certeza. Né? É isso, né? Então, acho que todos somos importantes, viu, Ana? Muito obrigado. São 9h17. Só aproveitar, eu estava falando do rodeio lá de Dobrada. Isso. Então, sábado agora, às 8 horas da noite, vai acontecer a escolha da rainha. Já é sábado? Já sábado agora, dia 9, às 8 horas da noite. Já está grande, hein, gente? Vai lotar. Escolha da rainha, né? É. Todos lá. Durante toda essa semana tem um ensaio aí da Garoto Mirim, da rainha, da princesa, está acontecendo pensa nessa semana. Pensa umas candidatas bonitonas, olha, hein? Realmente, esse ano. Poxa! De tirar o chapéu, como diz o cowboy. Vai ser uma grande então, noite. Então, sábado tem a escolha da rainha de rodeio, lá em Dobrada, e o rodeio começa no próximo dia 22 de março. Vai ser um sucesso, como sempre, Daércio. Se Deus quiser. Sábado agora a escolha da rainha, da corte toda. Da corte da toda, festa, né? A gente fala rainha, mas da corte da toda. Da corte toda, é verdade. Lembrar que é no ginásio, bem lembrado, Felipe, no ginásio de esportes lá de Dobrada, sábado à noite, combinados, torcidas e tal, aquela festa legal. 9h18 agora. Bom, então segura mais uns 5 minutinhos aí, Felipe, que é o tempo de alguém que queira participar, você tem que só chamar nesse zap que ele passou aí e deixar o teu nome, daqui uns 5 minutinhos a gente faz o sorteio para vocês, combinados assim? H Saúde, cuida bem, cuida mais, está presente cada vez mais em toda a nossa região, com mais médicos, mais hospitais, mais laboratórios, mais clínicas, com planos individuais, familiares, empresariais, com ou sem coparticipação, pensados exatamente para empresas de todos os segmentos e tamanhos. Com H Saúde você tem o aplicativo, está tudo na palma da mão, está esperando o quê? Contrata hoje mesmo. 0800 041 6595. Tem o zap também que é
16997001350. H Saúde, cuida bem, cuida mais. Saudades FM. EcoPower Energia Solar. Apresenta. Décimo Fio Canova Dobrada Rodeio Show. De 21 a 23 de março, 3 dias de puro rodeio e shows incríveis. Dia 21, comemorando 59 anos de dobrada. Entrada 1 litro de leite. Pedro, Paulo e Alex. Várias bebês em cima da tampa da caminhonete. Dia 22, pela primeira vez na região, os Barões da Pisadinha. Ainda tem paixão. Dia 23, Léo e Rafael. Boiadeiro com cara de bad boy. Vendas online, bilheteca.com.br. Em Dobrada, Lemarques, em Matão, Empório Country, Carol Modas e Amarelinha Supermercados da São Lourenço, Bosque e Flamboyant. Em Taquaritinga, Original Country. Patrocínio Amarelinha Supermercados. Realização Saudades FM e Companhia de Rodeios RR. Apoio Prefeitura Municipal de Dobrada, Jovem Pan Matão Araraquara e TVM. Nove e vinte, mas a Márcia tá aí com a gente. Oi, Márcia, bom dia. Oi, bom dia, Décio, tudo bem? Eu tô bem, e você, tudo bom? Graças a Deus, tudo bem. É isso mesmo. Vamos à nossa tarefa diária, cada um vem a esse mundo com um trabalho para servir as pessoas, servir a sociedade, todo trabalho tem que ser feito assim, né? Cada um naquilo que faz tem que lembrar que tá, a gente vive disso, tudo bem, né, Márcia? Mas nós temos uma tarefa que é servir a sociedade pelo nosso ofício. Sim, claro. Não é isso? E tanto quanto possível oferecendo condições cada vez mais facilitadoras. O plano de vocês, por exemplo, se estende para muito além da parte funeral, para uma série de outros serviços, não é? Isso mesmo, Daércio. Além da cobertura total do funeral, o plano familiar que cobre, né, o funeral completo, a gente também tem as parcerias, né, com médico, dentista, laboratório, exame no hospital, clínica da imagem, que dá desconto para o titular e todos os dependentes dele. É isso aí, gente. Está tudo incluído dentro de um plano que é bom as pessoas saberem. Aí tem que ter a parte de cremação também, né, Márcia? Temos, é. O plano mútuo da funerária é o funeral, mas a gente complementa também com a cremação. A parte da documentação da cremação é feita tudo pelo plano. A única coisa a pessoa vai acertar quando ela quer ser cremada vai ser o crematório do local que a gente vai levar, entendeu? Mas o nosso trabalho em si da cremação também está incluso pelo plano. Ok, gente. Tudo isso aí, veja que quantas pessoas podem ser incluídas neste plano, Márcia? Olha, a quantidade de pessoas não tem, porque tem família que é maior, outra menor, né, Daerte? Mas as pessoas que entram, o titular, a esposa, pai, mãe, sogro e sogra, todos os filhos e mais 2 dependentes com grau de parentesco. Então, vai a quantidade de pessoas que tem a família. Verdade. Por isso que a gente não estimula um tanto X de pessoas, entendeu? Vai, pode ser 13, 14, 15, dependendo do tamanho da família. Tem os que tem 3, outros tem 10, outros tem 5. Então, a gente não fala a quantidade. São essas pessoas da família que pode ser incluída no plano funerário. E quanto custa por mês, Márcia? É R$111,00. Cada 3 em 3 meses, tá? Então, totalizando, dá 4 mensalidades por ano. Não é três, é todo mês não, gente. É de três em três meses. Cada 3 meses paga quanto? R$111,00. Por pessoa da família? Não, é o todo plano mundo. Completo, com todo todas mundo. As pessoas da família. Todo mundo dentro do plano, não importa isso. Se deu 10, 20, 12, 15, não importa. Isso mesmo. É interessante, a cada 3 meses facilita muito, porque senão você tem que pagar todo mês também, né? É, não, cada 3 meses a gente manda o boletinho para pagar, a pessoa não vai esquecer, a gente lembra a pessoa, ela vem na empresa e paga. Se fosse por mês, ia dar quanto? Mais ou menos? R$37,00 mensal. R$37,00 por mês, toda a família abrigada no plano. Exatamente. É. A cobertura tanto dos descontos quanto do funeral, né, Dan? É. Procure saber mais, gente. A funerária Marcelo Amon está ali em frente à portaria principal do hospital, que é 7 de setembro, 750. Quais são os telefones aí, o zap? O telefone é o 3382-3295, o WhatsApp é o 9
9782-4996, da Ernst. Isso aí, mais informações, se ainda ficou alguma dúvida, liga, eles vão ter toda... Independente também, se não tem o plano da funerária, precisar do serviço da funerária, a gente está aqui à disposição. Independente do plano, viu, gente? Exatamente. É que o plano é uma boa. Essa aqui é a verdade. A pessoa tem, assim, a comodidade total, né? Sim. Tanto de custo quanto do atendimento, que é, né, é rápido. É. Mas se a pessoa também não tem o plano e precisar do nosso serviço, estamos aqui à disposição, a gente facilita... A gente também dá o melhor atendimento, pode ficar tranquilo. É isso aí, porque essa é uma hora complicada, né? Tanto... Uhum. É difícil. É difícil, alguém tem que cuidar, né, disso aí. Que bom que nós temos vocês. Muito obrigado, Márcia. Por nada, Daércio. Um abraço. Outro abraço. 9:23. Vou aqui lembrar, o pessoal perguntou daquela parabólica, a parabólica digital, e perguntando, quer dizer que aquela antiga não funciona mais? Não, não vai ter mais transmissão, porque ela é analógica, não tem mais. As emissoras, os sistemas de transmissão já não são mais analógicos. Você vai ficar com aquele peneirão, aquela parabólica lá apodrecendo em cima da tua casa? Não. Você pode agora assistir tudo o que desejar, os seus conteúdos, tudo, mas numa digital. Você que ainda usa uma dessas para assistir TVs antigas vai trocar pela nova digital. A boa notícia é que a Siga Antenado, a empresa responsável por apoiar a população na troca dessas parabólicas antigas por digital, pode te ajudar. E o melhor de tudo é que pode ser gratuito o kit para você. Se você é beneficiário, você faz parte do programa social federal do governo, pode ter o direito ao kit completo e instalado sem pagar nada. Ele vem com a nova antena digital, vem o receptor e o controle remoto. Para saber se você tem direito é muito simples. 0800-729-2404 ou acessa lá no site sigaantenado.com.br. Vai correr o risco de ficar sem TV. Liga lá 0800-729-2404. Sua última informação, Adalberto Borges. É, vamos conferir agora as informações do site do Cemitério Municipal. Funerária Márcia Alemão informa. O site do Cemitério Municipal, até o momento, não registra nenhum falecimento e nenhum velório. Esta é a minha última informação. Desejo a todos um ótimo dia. Muito obrigado, Adalberto. Ô, Felipe Manhani, vamos lá, meu filho. Vamos ter o sorteio agora, o sorteio de ingresso. É um ingresso, aliás, ingresso para uma pessoa, para as três noites do rodeio de dobrada. Então vamos lá entre os ouvintes que participaram hoje. Vamos lá então, Daércio. Hoje nós tivemos exatas 192 participações e o ganhador, ou a ganhadora, foi... Parou! Final do telefone, 6438, Luiz Valério dos Santos Filho. Luiz Valério, vem aqui em horário de expediente para retirar o teu convite, traga documento. Até as 17:30 de hoje, aqui na Avenida Baldan, número 2268. Vai ter mais ingressos nos próximos dias? Com certeza, não só nos próximos dias, mas também toda a programação da Saudades FM. Na programação da rádio ao longo do dia e no nosso jornal aqui todos os dias vai ter ingresso, então? Tem que ficar antenado. Fique ligado, então, para você concorrer aí com a gente. Muito obrigado. Vamos ao tempo agora. A previsão do tempo para hoje, Odair, o dia, ele vai ser um dia com muito, ou melhor, vai ser um dia de sol com muitas nuvens. Teremos o céu claro, parcialmente nublado na maior parte do estado de São Paulo, devido à aproximação dessa frente fria. A mínima para hoje é mínima de 21, máxima de 35 graus, a umidade na casa dos 41%, ventos a 10 km por hora. Para hoje, até o momento, não temos previsão de chuva. E, Daércio, uma informação importante é que o Laninha tem a probabilidade de 75% de se formar ainda esse ano, após um período de temperatura, ou melhor, após um período neutro, né, em que nem o El Niño e nem o Laninha se manifesta aqui no Hemisfério Sul. Então, a partir de maio, junho, tem a probabilidade de 75% que esse fenômeno ocorra aqui no Hemisfério Sul, aqui a do Brasil. Laninha se estabeleça de vez. Junho, eles falam, é mais ou menos isso mesmo. E, Daércio, tem uma previsão também que o El Niño tenha mais um pico agora no final de março, agora no mês de março, ou seja, novas ondas de calor previstas para o mês de março. Calorão danado.
Eu acho que ele está de ninho, deve estar com andropausa, rapaz. Está com muito calor lá, uns calores assim. E quer trazer tudo pra gente ainda. Não é, porque né, mas na menopausa da laninha. Não faz tanto calor assim que nem a andropausa do Eninho. Esse Eninho danadinho. Bom, o que eles dizem é o seguinte, vai ter tempo, possibilidade de tempestades hoje em São Paulo e Grande São Paulo, estamos falando de lá, do leste. E mudança do tempo para amanhã por aqui, no interior. Né? Exatamente. Deve. Fechou. Um abraço a você e bom dia. Bom dia. Bom dia a vocês também. Muito obrigado pela audiência mais uma vez. Nos vemos, nos falamos pela TV, pelo rádio, pela internet de novo. Amanhã, 7 da manhã. Tchau, tchau. Jornal da Saudades FM. Oferecimento Savegnago. Faça as contas. No Savegnago é muito mais barato. Aproveite!